Minuta da resolução, o projeto de resolução da proposta extrapauta, né, que trata das conferências nacionais do CAU Brasil, e em alguns minutos deve estar no Dropbox dos colegas, que seria o segundo ponto de pauta de hoje, extrapauta, né, se nós conseguirmos fechar a nossa pauta. Bom, retornamos ao item 7.1. Colega Saad, tem já o voto a apresentar a contraproposta? Está na tela. Bom, primeiro eu queria fazer uma introdução. Quer dizer, esse é o primeiro experimento que esse plenário faz de pedido de vistas com urgência. E é claro que eu já fiz isso no passado algumas vezes, e normalmente o que se faz é ter um procedimento que você, conhecendo bem a matéria, pode organizar o seu relatório-voto de uma maneira mais ritualica, né, com considerandos, etc. Esse relatório-voto, ele, em face do conhecimento muito, muito breve das questões, acabou sendo tendo um formato diferente, né? Foi bem. Então, é importante não só o formato, como a forma de apresentação das propostas, acabou sendo, digamos assim, o que foi possível. Eu queria agradecer ao Ed, à Filomena e ao pessoal Coraza, pessoal da administração, que se esforçaram aí para que eu pudesse ter acesso. Também queria agradecer ao coordenador, ao conselho relator, coordenador da comissão da COA, né, pela ajuda, pelo esforço que fizeram, né, para compatibilizar esse trabalho. Então, é importante que essa preliminar, para que a gente pudesse entender esse relatório é o relatório possível no quadro de pouco conhecimento do assunto e pouco tempo para realizar. Bom, se for possível, acho que eu gostaria de fazer a leitura primeiro, né, para depois que a gente poder caminhar as discussões, né? Pois bem, relatório voto de vistas do processo de formulação e decisão quanto ao item 7.1 da pauta da 22ª plenária, organograma e quadro funcional do CAU-BR visando concurso público. Primeiro ponto, documentos recebidos, formulação da estratégia e estrutura organizacional de cargos e salários, tabela de salários propostos e pesquisa, relatório, questionário de salários 8 horas, CAU-BR. Uma planilha de cargos, salários e quantidades, um organograma por áreas, um organograma incluindo cargos e as fichas com as descrições das competências dos cargos previstos. Eu devo dizer que o documento Formulação de Estratégia, Estrutura, na verdade, um documento difícil de compreender se lido por um leigo no assunto da administração, estrutura organizacional. Fiz o possível para tentar trazer alguma coisa desse documento. Os outros são os documentos que a gente tratou aqui, com alguns outros complementares que se somaram com detalhes importantes. É importante colocar essa preliminar no item ponto 2. 2.1, trata-se de matéria de grande importância, pois dessa dependem as condições básicas da melhor estruturação dos serviços a cargo do CAU-BR e também dos CAU-UF. Compreende-se a necessidade de atendimento dos prazos legais para a realização do concurso público do qual depende o futuro próximo do CAU. Compreende-se também que trata-se do primeiro concurso público em caráter emergencial, de uma provável necessidade e de uma provável necessidade de revisão do organograma e da estrutura funcional em função dos resultados dos trabalhos de planejamento estratégico, da elaboração do plano de cargos e salários, da própria experiência de curto prazo
da atuação do CAU-BR, do CAU-F, dos CAU-F nesses próximos anos. Contudo, em que pese todo esse contexto especial, temos que reconhecer que as propostas aqui consideradas são fundamentais para garantir, desde logo, boas condições de sustentação desse processo de implantação do Conselho e que tem consequências nas próximas etapas. Nesse sentido, lamenta-se que esse difícil trabalho, que se estendeu durante muitos meses e que tenha reservado ao plenário prazo de um dia para análise, esclarecimentos, apreciação e aprovação, fora as definições exógenas apresentadas como limites válidos, sob pena de grande prejuízo para todos. Face à urgência com a qual foi caracterizada a matéria, esse relatório voto de vistas fica enquadrado no parágrafo 4º do artigo 102 do Regimento Geral do CAU-BR. Assim sendo, as possibilidades de um relatório voto mais abrangente e compreensivo são extremamente limitadas. Portanto, estas vistas concentrarão na gestão do possível, mediante a solicitação de esclarecimentos e a propostas pontuais face a elementos considerados especialmente relevantes. Solicitação de esclarecimentos, visando o conhecimento mínimo necessário que permita uma apreciação relativamente apurada, solicito que sejam prestadas informações e esclarecimentos pelo conselheiro relator sobre 3.1, a citada pesquisa de mercado de cargos e salários praticados ao nível do Brasil, que orientam as tabelas apresentadas. 3.2, as competências estabelecidas nas descrições de cargos, exemplificando, se possível, com 3 casos. Uma introdução com informações básicas, as conclusões iniciais sobre o que está sendo estudado e proposto preliminarmente para o plano de cargos e salários. 3.4, esclarecimento sobre os prazos legais e as etapas que importam para o concurso público e as datas previstas. Essa solicitação, uma observação para além do documento, essa solicitação de esclarecimento, ela visa dar uma amplitude maior possível a esse pedido de vistas, esse relatório, no sentido de que o que estaremos votando aqui não é exclusivamente aqueles pontos focados pelas propostas, mas também todo o conjunto da resolução. E eu entendo que eu não tenho como fazer, nesse momento, uma apreciação e uma votação sem esses esclarecimentos complementares. Agora, trata-se especificamente do que eu selecionei para considerar a possibilidade de alteração do proposto. 4 propostas são os textos sublinhados, as propostas. 4.1, sobre a necessidade de considerar especiais os cargos e salários vinculados às atividades fim. É fundamental reforçar a importância do trabalho dos assessores das comissões do plenário, nessa tabela denominados analistas. A importância desses profissionais como operadores das decisões dos conselheiros é fundamental. Aí vem a proposta. Assim sendo, propomos concretamente o aumento dos valores salariais previsto para os analistas técnicos de suporte ao plenário, comissões e CEAL, previsão de 8 profissionais, substituindo a previsão salarial das tabelas. Para estes profissionais, de R$ 6.205,17 para R$ 8.015,27, que corresponde à previsão de 10% acima da média da pesquisa de mercado para esse tipo de profissional. Ou seja, explicando esse parágrafo, esse valor de R$ 8.015,27 participa de uma das tabelas que eu recebi, que seria a tabela de avaliação da pesquisa de mercado, em que existe a previsão, existe a estabelecimento da média e de valores para mais ou para menos, como uma espécie de estabelecimento de um ranking de variação para esses valores médios da pesquisa. Esse valor, 8.015,27, corresponde a 10% a mais da média, ou seja, não é uma proposta nem de longe bizarra ou esdrúxula, exatamente uma proposta tirada de um valor a mais de 10% sobre a média de uma pesquisa de mercado realizada pela empresa.
seguindo, do mesmo modo, no sentido de reforçar o trabalho junto aos conselheiros nos órgãos colegiados, proponho também o aumento do valor salarial dos assistentes das comissões plenário e CEAL, substituindo a previsão salarial de R$ 3.050,45 para R$ 4.575,85. Esse valor que está sendo proposto, ele é o mesmo valor salarial previsto para o tesoureiro, que é um dos cargos previstos nas tabelas, que também é para o qual é exigível apenas o nível médio. Então, como os assistentes das comissões plenário e CEAL são prevista a exigência de nível médio, então eu entendo que os assistentes das comissões deveriam ter o mesmo valor previsto em nível médio para o tesoureiro. Então, esse é o parágrafo. Muito bem. Então, essa é a proposta central, e que tem uma proposta compatível, auxiliar, que é a seguinte: no mesmo sentido, considerando os demais analistas que terão funções vinculadas à atividade fim, propomos que todos os valores salariais previstos para estes analistas técnicos sejam nivelados, equalizados. Assim, os analistas de processos, os analistas de geotecnologia, teriam seus valores salariais substituídos de R$ 5.318 para R$ 6.205,17, ficando esses dois cargos de analistas equalizados com os demais, que são os analistas técnicos de relações legislativas, os analistas técnicos, simplesmente, um outro que é analista técnico de relações legislativas e o outro que é analista técnico de relações institucionais. Esses três têm o salário de R$ 6.205,17. Entendemos que os outros analistas deveriam ter o mesmo, entendendo que todos eles são vinculados à atividade fim, terão funções vinculadas à atividade fim. Adendo ao organograma, bom, então, com relação à questão dos valores salariais daqueles que vão participar, junto com os conselheiros, dos trabalhos das comissões do plenário, está concluído nesse 4.1. O 4.2 é o seguinte: seguindo a mesma linha de raciocínio, ou seja, da valorização dos trabalhos das comissões, propomos um adendo ao organograma de áreas, garantindo que as comissões possam ter relações, caminho de acesso direto às gerências e assessorias, garantindo a viabilidade operacional das atividades fim, entendendo o plenário e as comissões como atividade fim por excelência. Eu não pude mostrar isso no organograma, porque o organograma não é editável, esse que a gente tem não é editável, mas, a rigor, são duas simples linhas que se traçam, né, desde das comissões especiais e das comissões ordinárias, descendo até, passando pelas assessorias e descendo até as gerências. É uma linha simples, uma de cada lado do organograma, uma para as comissões ordinárias, outra para as comissões especiais. Com isso, nós teríamos a possibilidade de realizar os trabalhos, as necessidades e as trocas de competências de uma maneira direta, e isso facilitaria, como a experiência nossa mostrou, facilita muito o nosso trabalho, nossas demandas de assessoria, nossas demandas de documentos da gerência técnica, documentos da gerência administrativa, para que a gente possa viabilizar o conjunto. E uma última proposta, que realmente vou ler para ficar, depois eu posso comentar: compatibilidade entre a hierarquia salarial e as responsabilidades funcionais. Entendemos que é uma determinação de três faixas salariais que caracterizam os níveis de forma aproximada. Quer dizer, de forma aproximada, eu diria que seriam esses três níveis: o dos assistentes administrativos e correlatos, o nível dos analistas e outros, que seria, digamos, um nível médio, e o nível superior dos cargos de direção, gerenciais e assessorias superiores. A diferença dos patamares nos pareceu exagerada, especialmente onde encontramos muitos
muitas disparidades de valores estabelecidos entre os níveis superiores e o nível médio, ou nível dos analistas. Por acaso, há um caso, por exemplo, em que o chefe de um setor, não sei como chama, digamos, setor, com cargo este de analista, terá salário, que o chefe tem o cargo de analista, mas ele terá salário maior que o dobro do que aquele dos seus chefiados, também analistas, todos com previsão do mesmo título profissional. Então, acho que é uma discrepância que me saltou à vista, né, e eu acho que ela deveria ser corrigida. Eu faço aqui uma proposta de correção, não sou especialista, mas então a proposta é a seguinte, para diminuir esse gap, em especial esse gap de chefes que vão ganhar mais do que o dobro dos seus chefiados, mesmo tendo o mesmo nome de cargo e o mesmo título profissional. Assim sendo, propomos a revisão dos valores salariais deste que chamamos nível superior, seguindo o dado quadro, novamente, o quadro anterior, né, que é o quadro dos valores médios e dos seus steps, né, de 10%, propomos a revisão dos valores salariais deste que chamamos de nível superior, seguindo o quadro desse relatório, em que esse relatório voto é produzido, ou seja, as dificuldades de uma pesquisa mais aprofundada para poder fazer uma proposta com um grau de precisão e respaldo maior. Então, uma redução geral de 10% nos valores destes cargos, desse que eu chamo de nível superior. Então, essas são as propostas concretas, era o que eu tinha que relatar e propor em 6 de setembro de 2013, atenciosamente, Paulo Oscar Saad, conselheiro representante do Estado do Rio de Janeiro. Bem, em discussão, eu vou passar a palavra para o relator. Antes, eu gostaria de que fosse encaminhada uma cópia, né, das propostas do conselheiro Saad aqui para a direção, para a gerência geral e para a gerência técnica, para verificarem já de antemão, né, os impactos no custo da folha, né? Haja vista a limitação que temos, né, de recursos, né? Ontem ainda, conversando com o colega Saad, procurava explicar, né, que nós temos um valor, né, determinado já antecipadamente por esse plenário, em discussões anteriores, né, e um orçamento. Né, e um orçamento, né. Então, aí é um jogo. Nós podemos ter mais funcionários com salários menores ou menos funcionários com salários maiores. Atingir o ponto de equilíbrio, que foi o desafio do grupo gestor, formado pelos conselheiros, funcionários e pela empresa especialista contratada, né? Quer dizer, encontrar um ponto de equilíbrio em que pudéssemos ter uma quantidade de funcionários suficiente e a um salário que pudesse captar funcionários de qualidade, né, para os diversos cargos do CAU Brasil. Então, foi feito um trabalho, como o próprio conselheiro Saad comentou, longo e com múltiplas participações, e inclusive desse plenário, né, nos últimos meses. Então, eu acho que uma das primeiras providências é verificar o impacto, né, e não só no valor, né, mas na qualidade funcional que nós viríamos a ter com essa, vamos dizer, com essas alterações a partir da experiência do colega Saad. Né? Bem, então está em discussão, eu passo a palavra primeiro ao relator do processo, colega Anderson. Bem, eu vejo que, basicamente, o relato pedido de vistas, o relatório e voto fundamental de vistas do conselheiro em vistas do processo, colega Saad, aborda dois pontos principais, né? Um com relação às questões sobre os aumentos, propõe aumentos de salários para cada função estabelecida pelo quadro apresentado pela relatoria, e a outra, questionamento sobre a proporção desses salários
né, entre os cargos apresentados, se eu pude conseguir compreender a partir do relato, e aí ele questiona isso e já também propõe valores a respeito disso. Eu vou iniciar dizendo o seguinte, o que eu já disse anteriormente. Toda a tabela dos cargos e salários foram feitas através de uma consultoria contratada pela Casa, a partir de uma metodologia e de um tratamento científico desses dados. Eu vou me atrever a apresentar essa metodologia para os senhores, para que não resta dúvida que não há empirismo nos dados a partir do que foi apresentado. Os senhores vão me desculpar se eu não consegui dominá-la completamente, até porque não é a minha função, é a função da empresa contratada, mas eu vou tentar aqui esclarecer um pouco a respeito disso, porque eu acho que com isso a gente consegue começar a dar o entendimento do que é preciso para tratar essa questão aqui, né, sobre o porquê que os salários são esses e o porquê que a diferença entre os salários são essas. Eu não sei se o Zé Mauro está com essa apresentação. Coloca lá para mim, por favor. Conseguiu abrir? Então você procura aquela da chave, tem que estar aí, cara, em cima da mesa aí. É a de número 3, é a número 3, é a 3. É. Não, escuta, você tem que fazer a cama, viu? Põe a sintética para mim, por favor, Zé Mauro.
Filomena, eu peço que vejam logo quais são todas as apresentações que vão ser necessárias, né, para que elas possam entrar imediatamente ao solicitado, está bem? Já coloquei lá com ele. Talvez seja até melhor ficar próxima lá para orientar. Está bem? Obrigado. Colega Anderson. Então, vamos lá. Primeiro slide, por favor, Zé Mauro. É interessante recuperar um pouco como é que foi o processo de chegada, né, até o organograma do CalBR. Então, primeiro houve uma... Eu gostaria da atenção de todos, porque vai ficar difícil repetir isso. Primeiro, teve uma análise da estrutura organizacional do CalBR e do CalF. Foram feitas, então, entrevistas com pessoas-chave do Cal, né, para que pudéssemos... A empresa realizou isso. A partir daí, foi feito, então, um terceiro passo, que é uma avaliação dessas referências externas. Depois, houve uma elaboração da proposta da estrutura organizacional, em cima de toda essa pesquisa e esse trabalho elaborado desses passos. Houve a realização de 3 oficinas com os CAUs estaduais, onde a gente separou, dentro dessas oficinas, os CAUs que estavam com... que tinham mais ou menos o mesmo porte, para que eles pudessem discutir entre si que tipo de organização básica, né, esses CAUs estaduais poderiam ter, a fim de tentar elaborar um organograma básico para eles. Isso não significa dizer que eles não poderiam modificar como aconteceu, né, como efetivamente aconteceu. Depois houve uma oficina com os presidentes dos CAUs UFs, onde foram validados todos esses organogramas, até a análise de cada CAU UF, houve uma revisão final, onde nós conseguimos chegar, então, com os organogramas propostos. Cada etapa dessa tem um detalhamento, em uma outra apresentação, mas é o que eu achei aqui, que ia tomar muito tempo dos senhores, onde se explica cada etapa dessa, como é que efetivamente ela ocorreu. As etapas de metodologia dos cargos e salários que foram apresentados foram essas. Você pode clicar até o fim dela? Sobre a descrição dos cargos. Então, abrange as especificações dos cargos e visa obter o entendimento das principais atividades, responsabilidades, experiências, formação, comportamento desejado para entrega dos resultados esperados. Depois houve um levantamento e análise das informações de mercado, que foi o próximo passo. Vou tentar acompanhar no meu computador aqui, que está difícil de ler lá. Metodológico para estabelecimento dos cargos e salários. Então, houve uma busca de informações de mercado, comparáveis à realidade da estrutura de cargos e salários do CAL, que possibilite estabelecer a curva de mercado através das pesquisas salariais pré-existentes. A partir daí, houve então... a elaboração das tabelas salariais. Então, a partir da análise dos dados, dos resultados, das informações de mercado, são estabelecidas curvas, equações e avaliações de posicionamento adequadamente competitivo para a geração das tabelas salariais por estados. Elaboração da política de cargos e salários, a etapa seguinte, que contempla as práticas de gestão de remuneração através de políticas específicas. Isso tudo foi feito considerando algumas premissas. Independente do tamanho da estrutura das estruturas estaduais, essas estruturas da autarquia possuem uma função principal semelhante, bem como muitos dos seus objetivos e processos, determinando a semelhança entre os requisitos dos cargos, embora os títulos possam ser diferentes entre elas. Foi tabela de cargos e salário foi feita em cima dessa premissa. E de outra também, sobre as tabelas salariais que refletem os mercados estaduais. Os grades dos cargos são resultados da análise interna da estrutura. É uma outra premissa.
Nas estruturas menores, alguns cargos acabam tendo enriquecimento de tarefas, com o mesmo profissional, não tendo que assumir um escopo, maior para atender outros processos comuns às estruturas maiores. Essa é uma outra premissa que foi levada também em consideração. A questão, das vezes, do funcionário ter que assumir duas ou três tarefas em estruturas menores, onde em estruturas maiores tem a possibilidade de dividir com outros funcionários. Outra premissa foi as tabelas salariais. As tabelas salariais foram concebidas em sua estrutura com um número de grades e steps em banda larga, que permitem maior sobrevida de utilização, podendo abrigar futuras mudanças e redimensionamento por crescimento ou por melhorias de implantações de novos processos, bem como para administrações futuras e promoções. Ou seja, também levou-se em consideração a possibilidade de distribuir dentro da tabela salarial faixas salariais, tanto para baixo quanto para cima, aonde a gente pudesse enquadrar o início da nossa tabela de salários, e que poderiam, por exemplo, servir para progressões futuras. Depois disso, houve a etapa da descrição dos cargos. Informações da descrição, título do cargo, lotação, grupo ocupacional, escolaridade, registro profissional, descrição sumária, principais tarefas, outros conhecimentos, provimento. Ou seja, está aqui do lado, não está dando para os senhores observar, essa é uma ficha padrão da descrição do cargo. Tem a descrição sumária do cargo, depois tem as principais tarefas, os conhecimentos que esse cargo tem que ter e a questão do provimento, se vai ser de livre ou concurso público. Para cada cargo foi feito isso. A outra etapa seguinte tratou da atribuição dos pontos definidos pelos grades. Cada cargo desse recebeu uma pontuação que foi enquadrada num grade a partir da metodologia REI, que é uma metodologia consagrada para a elaboração de tabelas salariais e cargos. Na minha outra apresentação, se for necessário, eu posso detalhar essa metodologia. Feito isso, a pesquisa salarial, a partir dos cargos, com seus títulos, foi feito um comparativo com títulos de outros cargos encontrados na pesquisa, dos diversos órgãos que foram pesquisados esses salários. Ou seja, gerente-geral, aí pegou o gerente-geral de um determinado órgão que nós fizemos, outro gerente-geral de outro determinado órgão que nós fizemos, vimos se era compatível com as funções que estavam estabelecidas a partir do nosso gerente-geral. E aí adotamos aquele dado de pesquisa salarial para o tratamento estatístico que foi feito. Esse comparativo foi feito a partir dessa pesquisa. O que resultou num negócio mais ou menos assim, um exemplo. Está lá o título, a pontuação dele, a fonte aonde foi pesquisado, a data da informação, o título do cargo da pesquisa e o valor que efetivamente foi encontrado nessa pesquisa, para cada cargo que nós fizemos. Isso feito, foi montada, então, uma tabela nacional dos cargos, a partir da pesquisa desses órgãos, e foi criado vários índices deflatores para que nós pudéssemos trazer para a realidade de cada estado da federação a partir dessa pesquisa, com dados do IBGE. Então, foi atualizado, depois foi criado a partir de São Paulo e Santa Catarina como índice 1, porque os dados desta pesquisa nacional se aproximavam dos salários desses estados,
E, a partir disso, então, foi feito o índice deflator, que a gente chama lá de índice São Paulo, para cada estado da federação, o que resultou no cálculo de cada tabela salarial para cada estado. Do jeito que está apresentado aí. Então, os cargos que lá estavam estabelecidos, tem o grade, né, o ponto médio dele, o valor médio, e aí o que nós chamamos da tabela com os steps. Ou seja, o ponto médio encontrado no grade foi colocado como sendo 100% do salário. A partir daí, foi decrescendo na proporção de 10% até 70% e foi acrescendo na proporção de 10% até 130%. Para que, que serve isso? Serve exatamente para você poder fazer uma progressão dos salários ao longo da carreira. E, no caso das tabelas dos estados, servem para uma conferência dos estados acerca do salário que ele vai praticar no concurso público. Passa, Zé. Acho que acabou, né? Ah, acabou. Isso aí já é a questão do cronograma do inicial previsto para o concurso, que eu acho que o conselheiro Saad teve acesso. Então, ou seja, todos os dados da pesquisa salarial foram tratados cientificamente, como eu acabei de apresentar aqui para vocês. O que nos dá uma segurança de estabelecer os valores dos cargos a partir das competências dele. Então, os questionamentos ponderados pelo conselheiro Saad, as preocupações ponderadas pelos conselheiros Saad sobre os valores dos salários e a proporção, efetivamente, entre eles, acredito que seja esclarecido a partir disso. Posso tentar detalhar mais quanto à metodologia de como se chegou à pontuação de cada cargo. Se os senhores tiverem paciência e assim desejarem, posso fazer a apresentação. Pode ser? Precisa? O conselheiro Saad, ou você considera assim que o esclarecimento tem barita aí no que você estava... Eu compreendo, entendo que realmente foi um trabalho sério com metodologia, até foi bom ter me explicado como é que entra nessas tabelas aí. Agora, o que dá pra, também para entender, quando você pega a tabela final, né? É que houve uma segunda rodada, né, onde houve uma modificação, né, desses valores, houve uma readequação, ou seja, teve outros fatores numa segunda rodada que readequaram esses, me parece que para uma realidade, digamos, a partir de conclusões da própria comissão ou da própria corpo técnico do CalBR, né? Parece que, pelo que eu vi, não, se você pega essa tabela, essa tabela de steps e tal, e você pega a outra tabela, essa é de steps, né? E pega o que foi apresentado no relato? Aquela que de letrinha pequenininha? Não, o que é apresentado como efetivamente os salários que vão ser oferecidos. Né? Isso. Houve modificação. Houve modificações. Então, explico. Essas modificações elas aconteceram nos cargos aonde se pretende ter arquitetos nas suas funções. E ela foi feita na última quarta-feira, antes de trazer para cá, por solicitação de uma ponderação no Conselho Diretor. Porque tinha cargos que os arquitetos iriam ocupar, que estavam ganhando acima do mínimo, como determinou esse plenário, mas que estava abaixo de alguns outros cargos da estrutura, também de nível superior. Então, por um entendimento do Conselho Diretor, e nós dissemos isso aqui no início do relato, na data de ontem, houve um ajuste que ele não era grande, era 6 mil
e pouco, e o outro era 5 mil e tanto. Então, na realidade, se subiu dos 5 mil e tanto para os 6 mil e pouco, naqueles cargos onde o concurso público pediria arquiteto em sua função. Fizemos o cálculo, ainda na data de quarta-feira, sobre o impacto financeiro que iria dar esse aumento de R$300 ou R$400 em cada cargo, pelo número de cargo. E na somatória total, não ultrapassou aos 55% estabelecido por esse plenário da sua receita líquida. Então, nós... Sim. Enfim, não ultrapassou o percentual estabelecido aqui pelo plenário. Então, o que nós achamos razoável trazer para a proposta aqui em plenário essa pequena modificação nesses cargos onde os arquitetos ocupariam, equiparando-os com os outros cargos de nível superior da própria estrutura. Então, conselheiro Saad, houve, na realidade, esse pequeno ajuste. Eu gostaria, Saad, porque eu acho que é importante ponderar, que me colocasse a segunda apresentação no ar, e eu não vou fazê-la toda, mas só chamar atenção para um fato que talvez esclareça um pouco melhor e dê um entendimento um pouco melhor a você e ao plenário, acerca dessa questão da proporção entre os salários. Isso também tem dado científico no meio. Por favor, passa, Zé Mauro. Passa, Zé Mauro. Passa. Bom, não, volta. Volta um, Zé Mauro. Volta, Zé Mauro. Back. Aí. Então, avaliação dos cargos. Ó, com base nas informações descritas dos cargos e salários que eu apresentei há pouco aqui, como foram feitos, podemos avaliá-los para tanto utilizarmos uma metodologia, que é a metodologia REI, e essa metodologia levou em consideração os seguintes aspectos. Ó, primeiro, o conhecimento. São os aspectos ligados ao conhecimento do cargo. Depois, os aspectos ligados ao raciocínio que esse cargo exige. Depois, os aspectos relacionados à responsabilidade que esse cargo exige. A partir daí, foram estabelecidos alguns vetores. Então, nós temos lá, para o conhecimento, para o raciocínio, para a responsabilidade, esses vetores. Por exemplo, o vetor 1, com relação ao conhecimento, está lá, é o conhecimento técnico ou especializado, ou seja, o entendimento, os aspectos técnicos do cargo, que sejam de engenharia e administração, e assim sucessivamente. O vetor 2 é o conhecimento ou habilidade gerencial relacionados com o tamanho. Assim foram feitos também com a parte de raciocínio. O vetor 4 é o limite ou nível de restrição conceitual, ou seja, qual o nível de restrição inerente ao contexto em que o cargo atua. Todos esses aspectos. No vetor 6, é a liberdade para atuar, a autonomia, a autoridade para... Todos esses cargos foram pontuados a partir de uma leitura da necessidade de cada cargo. Passa, Zé Mauro. E foram feitas assim, nessa tabela. Passa, Zé Mauro. Por exemplo, vamos lá. Com relação ao gradiente da orientação G1 conhecimento. Então, tem lá básico, técnico, elementar, e tem as outras situações acima. Dependendo do cargo... Vai, Zé Mauro. Qual o conhecimento que o cargo exige? Foi estabelecido nessa tabela. A mesma coisa aconteceu com relação ao raciocínio que o cargo exige. Que tipo de raciocínio esse cargo exige? Então, a partir daí, vai passando, Zé Mauro, qual é a responsabilidade que o cargo está submetido? Todas essas questões foram levadas em consideração na hora de você montar cada cargo do CAU-BR. A partir daí, houve-se a pontuação desses cargos. Por favor, Zé Mauro. E aí, houve uma análise de regressão linear dessa pontuação. E a regressão linear dessa pontuação nos mostra, o número nos mostra, o quanto cada cargo desse está díspare
um dos outros com relação a todas aquelas funções do G1, G2, G3. O quanto mais se aproximar de um, seria o 100%, o ideal. E nós tivemos, com essa análise, 0,87, 0,88 de índice de regressão linear, o que significa um índice excelente, o que nos dá uma garantia, né, científica de que as pontuações entre os cargos estavam estabelecidas de maneira correta. De novo, irmão. A partir daí, então, a pesquisa, novamente, como foi apresentada, estabeleceu-se no grade essa pesquisa com as pontuações, então foram agrupados cada pontuação de 1.020 pontos a 1.200 pontos, é o grade tal. E aí se estabeleceu os valores, a média de cada cargo com esse grade, e aquele grade tinha aquele valor salarial. Vai, Zé Mauro. De novo, nova regressão, aí já considerando não só as responsabilidades, os quesitos dos cargos, mas os valores dele também. E a regressão parte para 0,994 de índice de confiança acerca do resultado que nós obtivemos. O que nos dá, de novo, uma quase inacreditável garantia da pesquisa e da base salarial que foi feita. Então, essas duas... E aí está a tabela dos steps, onde você enquadra cada cargo no grade, e a partir daí você tem o ponto médio desse grade, e a partir daí você faz a redução em 10% para cima e para baixo. Metodologicamente se atribuiu 7 steps, poderiam ter sido 9, poderiam ter sido 11, mas metodologicamente o usual é fazer dessa maneira, né? O que deu a base, então, dos salários que nós apresentamos aqui, fora essa diferença comentada há pouco com o conselheiro Saad a respeito disso. Não precisa mais daí para frente, porque o que eu queria chamar a atenção é para que a suposta disparidade entre as funções de cada um e os salários de cada um, elas são foram medidas através dessas regressões que eu apresentei aos senhores aqui agora, para dar uma tranquilidade sobre o valor do salário, né, ligada à função que efetivamente esse salário está exercendo. Então, o cuidado foi desde a concepção do cargo, do que ele precisaria saber, com todos aqueles vetores que os senhores entenderam até agora, até a linearidade com os valores extraídos do mercado. Agora, os valores aí poderiam ser outros? Poderiam. Nós poderíamos, por exemplo, determinar aqui que nós vamos partir não do step 4, mas vamos partir do step 5. Ou vamos partir do step 6. O que começa a ficar fora da média do mercado. Mas, ainda assim, essa progressão é uma progressão científica e aceitável. E aceitável. Então, um cargo ou outro, sair desse step e ir para o step seguinte, não tem nenhuma dificuldade com relação a isso. Né? Mas, geralmente, são utilizados para as progressões salariais, a partir, aí sim, da elaboração de uma política salarial, de um plano de cargos e salários, né? Onde vão ser consideradas as progressões, os benefícios, né? E que normalmente são discutidos com o sindicato das categorias, quando organizados, né, para que a gente pudesse, então, caminhar nessa tabela para cima, para baixo não, mas para cima. Então, o que eu acho importante com relação aos nossos valores? É que a gente não atribua valor no concurso público alto demais, porque nós não poderemos abaixá-los. Não poderemos, por força legal, reduzi-los. Então, cientificamente foi estabelecido o trato do número a partir do que eu consegui expor até agora, é o que está efetivamente posto. Oi.
Eu terminei, na realidade, eu termino na medida em que o conselheiro Sá se sinta esclarecido assim, sobre essas questões. Assim, mas acho que era isso que eu tinha para dizer, e, em detrimento do relato do pedido de vista do conselheiro, onde eu atribuo que as duas questões maiores seriam sobre o aumento do salário, né, e sobre a proporção entre esses salários. Então, o conselheiro mantém o voto original, né? Colega relator. Mantém o voto original. Sim. Colega Saad, mantém o voto alternativo? Eu mantenho. Se eu pudesse só comentar... Pois não. É o seguinte, eu entendo que toda essa parte era importante, foi feita, eu acho que a comissão cuidou de que acontecesse, eu acho que é o processo que se esperava da comissão. O que depois aconteceu, essas adequações me parecem claras, né? Por exemplo, o coordenador de TI, né, que você tinha aqui a definição pela pesquisa, etc., né, e que estabelecia os valores máximos de 6.914 no relatório para o coordenador de TI, no STEP 130%, foi estipulado para o coordenador de TI o salário de 8.609, que está bem acima do STEP maior do coordenador de TI. Se você for ver outro caso também, que é o caso da... O caso, por exemplo, do analista de comunicação e marketing, né? O analista de comunicação e marketing, ele tinha como valor médio 6.205, né? E ele acabou ficando com o mesmo valor, né? E no STEP 100, o coordenador GEL ficou com o STEP 110, né? Então, o que eu entendo, e eu não acho que isso seja ruim, não, o que aconteceu é que essa tabela toda degrau, científica e tal, chegou uma hora que ela teve um critério que foi um critério de mercado, um critério de estruturação interna, de valorização desse ou daquele serviço. Houve critérios que foram critérios trabalhados depois essa base científica foi importante. Agora, a partir daí, entraram outros critérios, né? E o que eu estou querendo propor é que nós aqui do plenário possamos introduzir alguns critérios também, né? Que sejam esses os critérios de valorização da atividade fim, né? E do trabalho das comissões, a integração horizontal dos trabalhos da assessoria das comissões com as gerências e com as assessorias. Que eu acho que esse é um critério importante que a gente introduziria agora, né? Valorizando o que nós entendemos, conselheiro, seja a interface mais relevante nossa com a administração do CAU. Então, eu acho que sim, o trabalho é um trabalho sério, o que eu pude ver, concordo, acho que deve ser um trabalho dentro das tecnologias mais respeitadas. Agora, ele chegou um momento que esse documento, ele precisou de um outro tipo de crivo, né? Que é quando entrou a experiência do CAU-BR. E agora eu estou querendo propor que o plenário entre com a sua experiência. A proposta é essa. Eu agradeço ao conselheiro relator, acho que foi, atendeu, e eu acho que a gente deveria, então, partir para a discussão. Obrigado. Bem, queria fazer uma ponderação, e vou abrir em seguida a palavra ao plenário, né? Desde que nós iniciamos essa última etapa, pretendendo criar o Conselho de Arquitetura e Urbanismo, nos últimos 15 anos, aí, nós sempre, desde o início, defendemos que a organização do Conselho fosse feita de modo profissional, que se buscasse o que houvesse de melhor no mercado para orientar a organização do Conselho nacionalmente, né? O CAU Brasil, os CAU estaduais todos. Quando foi constituído o CAU, essa intenção foi reforçada, tanto que a administração foi autorizada a fazer uma licitação, contratar uma empresa que desenvolveu o trabalho a partir das técnicas, das boas técnicas da área e tudo, e considerando a administração pública,
as responsabilidades da administração pública e a nossa responsabilidade sobre os recursos que nós administramos, que nós recolhemos compulsoriamente e temos a obrigação de administrar bem. Obviamente, que todos nós temos o desejo de aumentar, por que não 10, apenas 8, ao invés dos 6? Mas temos nossas limitações, como o governo federal tem, qualquer instância que administra recurso público tem. É mais simpático fazer de uma maneira, mas é difícil fazer. É difícil fazer. Então, nós procuramos acompanhar de perto, através dos representantes desse grupo gestor que foi composto para acompanhar o trabalho, o projeto da empresa contratada, né? Da mesma maneira como quando nós somos contratados para fazer um projeto, nós esperamos um mínimo de respeito pelo trabalho que nós fazemos. Não é muito, vamos dizer, nenhum de nós aceita com muita tranquilidade essa coisa assim, ah, essa parede você chega 15 centímetros para lá, essa daqui você traz, diminui essa porta de 80 para 53, né? Porque há critérios que a gente, pacientemente, a gente sempre procura explicar, até um determinado limite, naturalmente, né? Então, acho que nesse caso, igualmente, né? Esse trabalho vem sendo feito aí ao longo do tempo, em todo o período, a empresa foi instada a prestar informações e adequar o melhor possível vamos dizer, às prioridades que nós apontamos. A preocupação do SAAD coincide com a nossa, no sentido da valorização dessas funções, mais próximas à atividade fim do CAU, embora todas as outras formem a condição básica para que as atividades fins funcionem, na área da administração, na área de finanças, na área técnica, né? E, mesmo assim, houve uma proposta nossa de elevação que foi discutida, as contas refeitas, e foi elevado, já houve essa elevação originalmente. O que estaria proposto pelo colega Saad seria sobre-elevação, e sem todas as compensações que aconteceram nessa discussão original. Então, eu peço a reflexão dos colegas sobre isso, se nós podemos fazer, se é razoável fazermos uma modificação assim, voluntariosa. Assim, né? Eu prefiro pagar 8 do que pagar 6. Por que não 9? Ou 10,5? Ou 7,5? Né? Quer dizer, aí, se abre o pacote novamente, temos que voltar nele inteiro. Nele inteiro, não é simplesmente aumentar alguns cargos, né? Eu acho que nós temos que prestigiar um pouco o conhecimento alheio também, né? Da mesma maneira que nós buscamos o reconhecimento do nosso conhecimento também. É com essa ponderação inicial, essa reflexão que eu deixo o plenário e abro para a discussão. Temos inscrito o colega Paulo Ormindo, e, na sequência, o colega Napoleão. Não, eu creio que... Alô. Acho que a reivindicação de Saad é de um equilíbrio maior entre a remuneração de uns assessores ou tal com outros. Agora, eu queria chamar a atenção o seguinte, que essa coisa de científico é uma coisa relativa. Toda decisão social é política. Toda argumentação científica, ela é um elemento de apoio, mas não é um determinante. Não é um determinante. A decisão é política, e nós temos aqui nesse fórum de discutir as questões políticas que estão envolvidas nisso. É somente essa observação. Eu também concordo que não deve se estourar aquele limite de 55% com a folha de pagamento, com a manutenção do sistema, para que possa se ter uma outra atividade, outras atividades de devolução à categoria sob várias formas, não é? De seminários, de publicações, de uma série de questões. É uma questão de equilíbrio. Não sei se dá tempo para fazer agora essa reacomodação, mas a única observação é essa. Eu tenho muito horror daquela coisa que a Marilena Chauí
disse que é o discurso competente. Tem que ser assim porque não tem alternativa. Não é assim. Não é assim. Não podemos ficar, entrar nessa. Tá bom? Muito obrigado. Não, na verdade, tem muitas alternativas e elas foram discutidas ao longo do último ano. Sim. Naturalmente. Naturalmente há isso daí. O que, agora, o que, o nosso limite de 55%, nós temos procurado manter nos 50%. Exatamente porque vão haver períodos durante esse ano em que nós precisaremos ter superposição. Nós não podemos simplesmente demitir um grupo e admitir outro. Existem períodos que foram já descritos aqui na discussão da manhã, de ontem, né, de um terço, um terço, um terço, em que vai ter haver sobreposições. Vamos pagar duplamente salários e tudo, né? Então, temos que manter um limite e confiar que, no futuro, haja uma progressão equivalente aos aumentos salariais, porque, senão, nós poderemos estourar as metas no ano subsequente, se não houver uma progressão, ou então estagnar os funcionários, eles não poderem progredir, ficar sempre, eternamente, com o mesmo salário. Quer dizer, há todo um trabalho, não é que seja o discurso do imutável, mas há um conhecimento envolvido, não é algo que se altere assim, chega essa parede para lá, diminui essa janela. O colega Anderson falou, em outras reuniões, onde nós já passamos essas tabelas todas, isso foi bem afirmado. Né? Vamos lá, vou passar aqui para o Napoleão, né? Depois devolvo para o Anderson e deixar ao plenário a decisão. Bom, eu queria me dirigir ao relator, conselheiro Anderson, né? Por favor, Anderson, em relação a essa questão toda, em cima do que o Saad fez, o voto qualificado dele, do ponto de vista dele, queria ponderar algumas coisas. A primeira delas é que essa proposta que foi apresentada pelo Anderson, né, que passou, inclusive nós discutimos no conselho diretor, né, também. Essa proposta, ela valorizou muito, a preocupação que o Saad coloca, valorizou muito o trabalho dos atuais assessores técnicos das comissões. Valorizou muito, né? Por quê? Conselheiro... Hein? Por que valorizou? Porque diminuiu a carga de trabalho, de responsabilidade desses assessores técnicos, né? Que hoje é uma carga que eu acho superlativa. Não é? Mesmo que eles recebam o que eles recebem hoje, mas hoje cada assessor técnico desse conselho é responsável por assessorar duas comissões. Isso é uma sobrecarga de trabalho muito grande, a gente sabe disso, dado a complexidade e o crescimento das demandas das comissões. Ou seja, com essa reformulação, essa proposta de cargos e salários, esses assessores passam a ganhar relativamente mais. Aparentemente, foram reduzidos, né? Mas, na verdade, como agora a responsabilidade caiu pela metade, digamos assim, porque cada assessor vai assessorar uma só comissão, isso significa que houve uma valorização real da atividade desses assessores pela proposta que veio da comissão, né? Então, ou seja, mediante um critério de pesquisa, não é? Mediante um critério de pesquisa, conselheiro Anderson, é isso mesmo? Pode ser? Mediante um critério de pesquisa, e mais, mediante também uma ação política que equiparou, não é, esses salários dos assessores aos dos demais cargos de nível superior, porque pela pesquisa de mercado estava um pouquinho abaixo, mas aí foi decisão política, né, critério político. Mas, mediante tudo isso, de fato, houve uma valorização da atividade desses assessores. Entende? Então, é preciso não se pensar apenas na remuneração nominal, mas no que significa isso em termos de carga, de horas, de empenho e de responsabilidades. Né? É evidente que, se você cuida de só uma comissão, né, você vai ter uma carga muito menor de responsabilidades. Então, eu acredito plenamente que essa mudança, como ela vem aí, ela vem valorizar, inclusive, esses profissionais. Agora, eu tenho uma dúvida em relação aos cargos, conselheiro Anderson.
nos cargos ligados à assessoria da presidência. Eu tenho uma dúvida, eu não sei se poderia ser esclarecido aqui. Veja bem, eu tenho na grade, eu tenho um chefe de gabinete da presidência, que recebe um salário de R$14 mil, e eu tenho um assessor do gabinete da presidência. Este assessor recebe um salário de R$10 mil. Então, eu queria saber qual é a diferença entre a atividade do chefe de gabinete da presidência e do assessor de gabinete da presidência. Não é? E se essa relação entre um e outro, né, estabelece essa compatibilidade de salários de R$14 e R$10 mil. Né? Então, é uma dúvida que eu tenho, não é? E para a segurança em defender a proposta e votar, eu preferia que isso fosse esclarecido. Não, eu pedi É simples. O chefe de gabinete vai cuidar do seu assessoramento operacional, né, da presidência, né? E o assessor vai assessorar o presidente nos quesitos técnicos em que ele achar que tem que ser assessorado, e é um cargo de livre provimento, o qual pode ser alterado de acordo com a necessidade técnica deste ou daquele assunto, de maneira em que ele possa ter clareza de assessoramento técnico necessário sobre os assuntos que esse conselho trata, para poder cumprir as suas funções. Me desculpe, conselheiro, mas eu não entendi nada. Porra, Anderson, você está mal, hein? Não, não tem mal. Na visão dele. Né? Sim. Não tem mal. Chefe de gabinete é chefe de gabinete. Assessor é assessor. Assessor é aquela figura que entende mais do que você sobre determinados aspectos técnicos, né? Para que você possa te assessorar, né, ao limite de você poder tomar suas decisões. O chefe de gabinete é aquele que vai cuidar dos seus trabalhos operacionais. Vai receber uma agenda ou outra, vai despachar os processos de uma agenda ou outra, e que nada tem a ver com secretária, que é uma outra função administrativa. Que é uma outra função administrativa. Presidente, queria fazer uma pergunta para o Anderson. Anderson, essa metodologia toda só foi usada para os cargos que vão ter concurso público ou foi usada para os cargos de livre provimento? Todos. Porque eu também concordo com o Napoleão, eu não entendi muito bem essa história de assessor especial aqui. Se o plenário permitir, eu posso fazer uma lembrança, né? Quando nós montamos o primeiro organograma, vamos dizer, emergencial, né, para organizar o conselho, houve uma ideia que permaneceu nesse organograma, né, que é a do assessor especial. Eu vou lembrar, talvez os colegas recuperem, a ideia era que cada gestão do CAU pudesse ter um assessor de apoio que tratasse da tônica da gestão. No caso da atual gestão, qual é? Tecnologia da informação. Tecnologia da informação, porque nós detectamos, né, a necessidade de uma contemporaneidade, né, de trazer, de ter uma pessoa que compreendesse bem, na área da arquitetura, o cruzamento dessas tecnologias de informações possíveis e como elas se ordenariam, né, para a melhor administração do conselho. Então, no caso da atual gestão, o foco é esse. A próxima gestão poderá ser, vamos dizer, assistência técnica. Um outro trabalho técnico. Como? Um outro trabalho técnico. Ah, você, estou procurando quem estava falando aqui, né?
Na próxima gestão pode ser concursos, ou pode ser assistência técnica, ele quer ter um assessor para se aplicar aquilo, escarafunchar, trazer tudo o que há de mais atual e escrito, e, enfim, desenvolver essa tarefa. Então, o assessor especial permaneceu nesse cronograma, veio do outro cronograma com essa intenção, né? Agora, o chefe de gabinete é o organizador do gabinete, a relação do presidente com as áreas administrativas e técnicas e políticas do conselho, coisa que nós não temos hoje, até hoje nós não temos, eu acumulo essa função. Não é? Quem costuma vir ao conselho vê a hora que eu entro e a hora que eu saio, porque eu tenho que acumular essa função também, né? Mas é natural isso, é uma progressão natural, não é, do conselho, né? No início... Pois não, Fernando? Para ajudar a clarear, né, o próprio Napoleão teve um assessor especial agora na execução do... Não, não foi um assessor para... Consultor, né? É um consultor, mas é um papel semelhante. No caso da presidência, seria uma assessoria. Assim, é uma consultoria. Similar, é. Alguma coisa similar. Bem... A palavra está com o plenário. Tem alguma... Colega Napoleão. Eu coloquei essa questão pela nomenclatura que está colocada na coisa, certo? Porque um assessor especial, ele tem características que ficam mais ou menos estabelecidas, que são para atividades, para o assessor de trabalhos estratégicos especiais. Agora, um assessor de gabinete e um chefe de gabinete, aí a terminologia pode gerar confusão, né? Então, eu creio que... É por isso que eu pedi esse esclarecimento. Na verdade, eu entendi agora que o assessor de gabinete seria um assessor especial, um assessor de projetos estratégicos, né? Atividades assim desse nível. Atividades técnicas. É. Bom, se nós não tivermos mais inscritos, ou pelo regimento, a deliberação ou relatório e voto original tem prioridade na apreciação pelo plenário em relação ao voto fundamentado de pedido de vista. Então, se os colegas estiverem informados, nós vamos colocar em votação. Colega Gilmar. Eu gostaria de saber qual é o impacto da modificação que o colega Sade propôs. Isso, na folha. Isso, nós não temos esse dado ainda. Já tem a informação. Não, eu não tenho aqui. Ele discorreu... simplesmente, mas eu não... Poderia repetir, conselheiro Sade, para que não, a gente... Não, nós pedimos ali para... Eu gostaria de saber qual é o impacto na folha, qual é o percentual que a modificação proposta pelo colega Sade pode trazer. Tem aqui. Já tem, Coraza e Ed? Estão ainda trabalhando ali. O computador está rodando. Cadê a porra do meu negócio? Não, eles estão calculando. Já pegou, não. Eles estão calculando. É porque eu tenho um preliminar aqui. É porque o que eles estão calculando é... Estão calculando o impacto, mas com relação ao percentual de 6% de reajustes dos salários, né? Não, primeiro tem que calcular a proposta que o Saad fez do remanejamento. Isso, mas nós precisamos calcular o impacto do reajuste. Depois o interno. Sem o impacto do reajuste, senhor presidente, chega a 54,72% da folha. Sem a proposta de reajuste que eles estão já recalculando. Bate no teto. Nesse bate período no teto. Que vai ter os cruzamentos, as superposições, né? Cruzamentos não, as superposições. Bom, essa informação é suficiente, Gilmar, ou é necessário o cálculo do possível acréscimo para o ano que vem, 6,5%? Não, eu acho que já é suficiente. Já é suficiente. Uma base, nós estamos no limite, digamos. Está certo. Obrigado. Bom, então, se os colegas estiverem informados, nós colocaríamos em votação, primeiro, por contraste, né, os que acompanham o voto do relator e depois... como reza o regimento aqui, né? Primeiro o voto original, depois os que acompanham o voto do relator. Esclarecimento aqui, colega Napoleão. Pela informação, né, do trabalho que foi feito agora pela assessoria, a proposta do conselheiro Saad
eu entendo que ela estaria prejudicada porque ela ultrapassa o percentual de  55%, não é isso? Sim, então, já está esclarecido. Mas é, né? uma deliberação anterior estabeleceu esse teto. Sim, veja. Bom, vamos, então, os que acompanharem, eu vou perguntar primeiro os que acompanham o voto do relator. Depois, os que acompanham o voto do... Pedido de esclarecimento, por favor. Pois não, Sádio. É o seguinte, esse valor, 54,7, ele supera, então, o previsto, é isso? O máximo é 55. O que eu esclareci antes, Sádio, é que nós temos sempre buscado reter nos 50% em função da superposição que vai haver na transição desse ano. O que a pergunta que eu faço é se nesse cálculo está incluída a proposta do item 4.3, de redução geral de 10% dos valores do nível superior. Assim, aquele propôs também a redução de todos os gerentes aí, né, que deve, em 10%. Vou pedir para verificar aqui, conselheiro. Senhor presidente, um outro esclarecimento. Existe uma proposta que é uma proposta de caráter diferenciado, que é a questão relativa ao organograma. Certo. Eu pediria que essa proposta fosse encaminhada em separado, porque parece que é... Eu posso, enquanto eles procuram lá a informação, eu posso fazer um esclarecimento. A lei, não o regimento, a lei define que a administração é responsabilidade do presidente. Eu não vejo nenhum problema em estabelecer uma linha traço-ponto, né, entre as comissões e as gerências, como é o que tem já acontecido, né? A comissão de administração tem uma relação muito estreita com a administração do CAU, a comissão de finanças igualmente, né? Não vejo problema. Agora, é fundamental que se cumpra a lei, que se mantenha a responsabilidade direta do presidente sobre a administração, porque, senão... Aí vira, vamos dizer, um grupo sem orientação. Sem dúvida. Orientação dupla, tripla. Se o senhor me permitisse complementar o meu pedido de esclarecimento, a questão é a seguinte, é que, de fato, imagina, não há nem a menor possibilidade de nós aqui estarmos propondo que despesas e outras coisas passem à margem do ordenador de despesas. E entendemos que... O nosso presidente tem exercido a administração do CAU de acordo com as nossas combinações e de acordo com o que é previsto em lei e com a maior eficiência possível. Então, não é por aí. O que nós estamos propondo é que, uma vez que a gente faça um plano de ação previsto, detalhado, né, e que tem providências que já foram aprovadas, que o presidente já conhece, né, não digo na hora da despesa, porque na hora da despesa volta tudo para administrativamente para que a despesa seja executada. Eu digo funções do tipo. É importante que a comissão de ética, que não está prevista com linha tracejada, possa pedir à gerência técnica um relatório técnico sobre os processos éticos, diretamente. O caso, por exemplo, a comissão de ética, vira e mexe, precisa de uma opinião do assessor jurídico. Não, para isso, nós temos uma portaria que disciplina isso, né? Quer dizer, essas solicitações são feitas ao presidente para ele poder ter um mínimo de controle sobre a administração, e, inclusive, sobre a qualidade das informações que são prestadas, né? Isso tem, vamos dizer, tem sido cumprido. Qualquer informação que qualquer conselheiro tenha solicitado, nós temos fornecido com a sanção da presidência, ou seja, com a responsabilidade de que aquela é a melhor informação que a administração global dispõe. Essa é uma responsabilidade da presidência. Eu acredito que devemos manter, seja para essa ou para qualquer outra, porque, senão, é muito difícil um funcionário ter uma tarefa para desenvolver se ele tem outros chefes que, com a competência para chegar e dizer não faça isso agora, que eu quero essa informação ali.
Então, isso torna impossível. Agora, não é o caso das comissões de organização e administração e planejamento e finanças, que essas, sim, a qualquer tempo têm acesso a tudo, porque envolve acesso às informações diretamente, né? Para ficar o mais claro possível aí a transparência, né? da gestão do CAU. Agora, se nós abrirmos para tudo, quer dizer, qualquer conselheiro poder chegar e alterar um roteiro de trabalho do dia de um funcionário, aí se estabelece uma impossibilidade de gerenciamento completa, né? Jamais a presidência vai poder voltar a se responsabilizar pelos compromissos que assume, se não tem o controle sobre os funcionários. Concordo com isso. A minha questão não é que a gente vai influenciar. Seria um pedido direto, né? Não uma ordem para que seja feito. Né? Você faz um pedido de acordo com determinado plano de ação que esteja em andamento, um pedido. Quem vai decidir quem vai fazer ou não, aí ninguém vai ficar entrando na sala do cara e mandando fazer, apenas... A gente poder. Então, para isso, nós já temos uma portaria, né, que disciplina isso. Pode ser, isso já é possível hoje, qualquer coisa que o colega... Aliás, o colega tem solicitado acesso a diversos processos e tudo, eles têm sido separados. Hoje mesmo eu vi um pacote lá que está aguardando a vista do colega. Então, isso já é possível, né, dentro desse cronograma. Né. Já conseguiram concluir o raciocínio? Estou tentando lá. Terminando aqui, tá bom? Obrigado, hein? Enquanto se prossegue ali, eu queria fazer um esclarecimento a mais. Eu peço que o Anderson ouça, né, para ver se há algum equívoco no que eu vou comentar aqui. Os salários dos gerentes, esse grupo que lá fora é chamado de DAS, né, no nosso caso aqui, esse de livre provimento, né, de direção, né, eles já sofreram a redução em relação aos atuais salários. Eles já sofreram a redução. Agora, naturalmente, se os atuais gerentes permanecem, gerentes e assessores permanecem, nós não podemos reduzir o salário deles, né? Então, até o final dessa gestão, eles permanecerão com esse salário atual deles, né? Já que eles não serão demitidos e contratados outros, né? E nem nós podemos demiti-los e contratá-los de novo, que seria uma fraude, né? Então, já, agora, no plano de cargos e salários, já houve uma redução, eu não sei em que percentual, mas também substancial, né? Tudo com o objetivo de nós podermos aumentar o nosso quadro para 78 pessoas, né? Para poder, de fato, cobrir as tarefas todas que hoje estão acumuladas, né? por funcionários que... Enfim, estamos funcionando de uma maneira extremamente... apertada e em algumas situações, assim, no limite do razoável, né? No limite do razoável, né? A começar da presidência. Quantos são hoje?
Somos 50, hoje somos 50 e quantos, hein? Ed? Ed, somos 50 e quantos hoje? 55, 56. É, vai aumentar cerca de 20 funcionários, principalmente nessas áreas de assessoria. Só na assessoria, tem, nós vamos sair de 5 mais 5 para 8 mais 8. Né? Presidente. E mais o assessor-chefe. Presidente, né? Então, saiu de 54,7 para 52,7. Certo. Agora, é como eu digo, essa redução não pode ser aplicada agora, a não ser que nós demitamos todos os gerentes e saímos em campo para buscar, ver se conseguimos contratar outro ao valor proposto, que é abaixo do que já estava abaixo do coisa. Bem, acho que já a informação está posta, né? Então, eu retorno. Vamos entrar, então, em processo de votação. Como diz o regimento, nós votaremos primeiro, buscando no plenário, os colegas que acompanham o voto original do relator, depois os que acompanham o voto do colega Saad, o voto alternativo, né? Então, se os colegas estiverem explicados, eu peço que se manifestem levantando o braço os colegas que apoiam o voto original do relator. Por favor, para a contagem. O voto original do relator. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Os que acompanham o voto alternativo do conselheiro, por favor, se manifestem. 1, 2, 3. Abstenções? Uma. Uma abstenção. Então, permanece o voto do relator. Então, vamos fazer agora, se estamos... para poder passarmos para o ponto de pauta seguinte da Conferência Nacional do CAL, vamos fazer, então, a votação nominal da resolução, com as alterações já aprovadas ontem pelo plenário. Então, vou proceder à chamada em regime de votação. Acre? Sim. Alagoas? Sim. Amazonas? Amapá? Sim. Bahia? Sim. Ceará? Sim. Espírito Santo? Sim. Goiás? Sim. Maranhão? Ausente. Minas Gerais? Sim. Mato Grosso do Sul? Sim. Mato Grosso? Sim. Pará? Sim. Paraíba? Sim. Pernambuco? Sim. Piauí? Sim. Paraná? Sim. Rio de Janeiro? Não. Rio Grande do Norte? Sim. Rondônia? Sim. Roraima? Sim. Rio Grande do Sul? Rio Grande do Sul? Sim. Santa Catarina, ausente. Sergipe? Sim. São Paulo? Sim. Tocantins? Sim. Instituições de ensino? Ausente. Então, aprovado com um voto não e três ausências. Aproveitando, bom, cumprimento o plenário, agradeço a comissão de organização, a comissão de finanças, enfim, e o grupo de trabalho que prossegue acompanhando o trabalho para o concurso público nacional do CAL. Eu, aproveitando a oportunidade, na conclusão dessa votação, eu queria dar uma satisfação aqui ao colega Silvio, né, sobre a solicitação de ontem. Os colegas vieram me alertar sobre o risco, né, de, já tendo fechado e assinado a ficha de votação sobre o Código de Ética, de incluir um voto, né? Então, a sugestão que os colegas trouxeram, que já, talvez já tenham levado ao Silvio, é que faça constar em ata, né, que tinha se retirado provisoriamente do plenário, mas que registra o apoio, né, ao código aprovado pelo plenário. Tá certo? Para não, deixar em risco
a decisão. Tá bom, Silvio? Perfeito, presidente. Então, muito obrigado. Bom, vamos lá. Próximo ponto de pauta, extra pauta, é a conferência... Desculpe, aqui tem tanto caderno. Projeto de resolução que institui a Conferência Nacional do Cal Brasil. Antes, eu queria também registrar a presença aqui do presidente da Federação Nacional dos Arquitetos e Urbanistas, colega Jefferson Salazar, que retorna aqui à nossa plenária. E pode ficar aí ao lado do Celso, que sempre é muito agradável, né? Mas, se quiser, pode ocupar a cadeira aqui do CEAL, que o coordenador já se retirou, para você lembrar do ano passado, né? Então, esteja à vontade, por favor. Por favor, se quiser, inclusive, para saudar o plenário, Jefferson, o microfone está à disposição. Enquanto o colega Jefferson se aproxima, eu esclareço aqui que esse assunto da Conferência Nacional de Arquitetura e Urbanismo foi já apresentado em algumas plenárias aqui, né? Veio, inclusive, o presidente do IAB do Ceará, que está responsável pelo 20º Congresso Brasileiro de Arquitetos. E a nossa ideia, né, que foi discutida pelo plenário e que houve a convergência para ela, é que essas conferências nacionais de arquitetura e urbanismo ocorram no ambiente do Congresso para reforçar o próprio Congresso e aproveitar a presença dos congressistas, não é? E ter uma repercussão maior, uma presença maior de colegas nas discussões de interesse do CAL também, né? Nós vamos, na sequência, o colega Napoleão vai fazer uma explanação relembrando o assunto, mas antes eu queria abrir a palavra ao colega presidente da Federação. Por favor, Jefferson. Bom dia, conselheiros, conselheiras. Desculpa, boa tarde. Presidente, obrigado pelo convite. E funcionários e funcionárias do CAL que ajudam sempre a construir esse conselho nosso. Eu quero parabenizar, né, aqui o CAL-BR por ter editado, aprovado ontem, né, o Código de Ética. Eu acho que é um instrumento importante, né, talvez não seja perfeito, mas acho que nada é perfeito, né, e a perfeição, né, ou o aperfeiçoamento vem com o tempo, vem com a prática, vem com a utilização dos instrumentos que estão sendo construídos, né, e vão ser testados, e ao longo do tempo a gente vai ter a oportunidade de melhorar, né, e sempre estar com esse compromisso de avançar, né, e melhorar. Eu queria aqui lembrar a todos, né, boa parte dos conselheiros tiveram a oportunidade ontem de participar de um evento do CAL do Distrito Federal, né, que fez um evento magnífico para os arquitetos e urbanistas. Eu acho que um diálogo e uma homenagem, né, merecida para dois profissionais que tratam da questão, né, e viveram a questão do patrimônio em Brasília. Né, e agradecer aqui o momento, sendo breve, um bom trabalho para todos, né, e é uma honra estar aqui mais uma vez. Obrigado. Obrigado, Jefferson, e eu convido a permanecer, né, e acompanhar a discussão que nós vamos ter agora, que decorre, inclusive, de outras que nós tivemos na fase antecedente, né, da existência do próprio CAL, né, que são as conferências de arquitetura e urbanismo, no caso, a Conferência Nacional. Eu vou passar a palavra, então, para o colega Napoleão, para relembrar aqui o assunto. Na sequência, iremos à leitura aqui do projeto de resolução. Foi esse plenário, né, alguns meses atrás, que aprovou essa ideia que foi proposta de se fazer uma primeira conferência nacional do CAL, né? Então, a ideia é que essa primeira conferência seja a primeira de uma série de conferências. E há uma circunstância interessante, que este ano de 2014, o próximo ano, será o 20º Congresso Brasileiro de Arquitetos, organizado no Ceará, sob a responsabilidade do IAB, Departamento do Ceará.
Então, foi feita uma proposta, uma conversa com o IAB, do Ceará, de se fazer a conferência dentro da grade do Congresso, sem conflitar, inclusive, com as atividades do Congresso, né, assim, em termos de horário. Conferência em determinados horários, que não conflitaria, e então os conselheiros dos CAUs poderiam participar também do Congresso. Então, essa ideia foi levada a plenário, foi aprovada aqui, porém, nós não tínhamos uma resolução estabelecendo as conferências. Quer dizer, isso é um acontecimento, mas não pode ser um acontecimento isolado. Então, a proposta da resolução é que institui a conferência como uma atividade periódica de 3 em 3 anos, ou seja, durante exatamente um mandato, né, dos conselhos. Né? E, logicamente, que essa conferência envolve todas as instituições que compõem esse conselho, inclusive o CEAL, dando uma ênfase ao CEAL, né, também, e aos conselhos estaduais. Né? Outra questão é que, a partir desta aprovação em plenário da conferência, foi encaminhada a questão para a Comissão de Exercício de Política Profissional. E a comissão estabeleceu um grupo que cuidaria dos preparativos, assim, digamos, que tomaria a frente, digamos assim, das coisas imediatas necessárias a fazer, que foi exatamente, esse grupo é composto de 2 conselheiros, o conselheiro-presidente Haroldo Pinheiro e o conselheiro Napoleão Ferreira, por circunstância de estar exatamente na comissão e também ser lá onde vai acontecer a conferência. Em termos de encaminhamento prático, o conselheiro Haroldo, presidente, já foi ao Ceará para ver o local onde aconteceria a conferência, ver as medidas necessárias a serem tomadas para que ela se viabilize. Então, visitamos lá o centro de eventos, existe, então, o espaço reservado para a conferência. É bom que se frise o seguinte, esses espaços não são os espaços onde vai acontecer o Congresso. Então, o Congresso, a responsabilidade pela locação do espaço do Congresso, no mesmo centro de eventos, cabe ao IAB. É coisa do IAB. O IAB locou 5 espaços. Né? E, para a conferência, a gente dimensionou, no nosso encaminhamento interno na comissão, a necessidade de ter 3 espaços para 3 grupos temáticos, assim, digamos, que se reuniriam durante 3 dias e depois fecharia um documento final, vamos dizer, da conferência. Então, exatamente, isso está reservado para a conferência. Está reservado. Então, é bom que se frise que não é uma fusão de são 2 eventos que acontecem em paralelo no mesmo local, por uma comodidade, digamos assim, das coisas acontecerem, como foi dito o presidente. Né? Mas a conferência é uma coisa de encargo do CAU-BR, né? E o Congresso não. O Congresso é encargo lá do IAB. Então, não tem essa transferência, digamos, de responsabilidades nem de custos. Né? Agora, é preciso que se aprove essa resolução, mesmo porque, para acontecer essa conferência, existem também custos envolvidos. E um deles, que é urgente resolver, é a questão da locação do espaço lá. Porque esse centro de feiras foi até mostrado pelo presidente do IAB Ceará, quando veio aqui, quer dizer, é um grande espaço de eventos, em que tem um calendário muito assim de reserva, até de 2 anos já, de atividades concorrido. E se a gente não resolver nesse mês de setembro, quer dizer, então fica inviabilizado de se fazer lá nesse espaço que está reservado aí. O IAB já acertou os espaços do Congresso, mas é preciso que o CAU também resolva lá com a administração do centro essa questão da locação. Né? Então, é uma questão assim que tem que se fazer logo. E a outra, justamente, nós temos que aprofundar a organização da conferência, não é? E estabelecemos assim algo que realmente de efetivo, né, para o aprimoramento do nosso sistema de organização profissional. Então, a resolução é nesse sentido, né, e aí está para ser apresentada. Né? Obrigado, Napoleão. De toda maneira, embora sejam eventos autônomos, né, vão acontecer, como dito pelo Napoleão, no mesmo edifício. Né, e o que se ficou acertado de buscar é que não haja coincidência, né, de horários de importância. Né, quer dizer, as nossas
as nossas reuniões, né, da própria conferência, que envolverão prioritariamente os conselheiros federais e os conselheiros estaduais, mas também aberto aos arquitetos, nós vamos ver na resolução, ocorram em momentos que possam estar acontecendo cursos, coisas assim, mas não as grandes conferências, as grandes palestras, né? Os grandes momentos assim, do Congresso Brasileiro de Arquitetos. Né? Bom, eu vou proceder aqui à leitura, eu mesmo, e não sei que o colega Napoleão... Então, vamos lá, eu vou proceder à leitura para que nós possamos analisar. E procedimento de sempre, se algum colega quiser levantar algum destaque, por favor, se manifeste durante a leitura. Né? Bom, resolução número X, de 6 de setembro de 2013, aprova as normas para a organização e funcionamento da Conferência Nacional de Arquitetura e Urbanismo. O Conselho de Arquitetura e Urbanismo, etc., resolve. Artigo 1º. Fica instituído, no âmbito do Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil, CAU-BR, e dos Conselhos de Arquitetura e Urbanismo dos Estados e do Distrito Federal, CAU-UF, como evento oficial a ser realizado a cada 3 anos, a Conferência Nacional de Arquitetura e Urbanismo. Artigo 2º. A Conferência Nacional de Arquitetura e Urbanismo tem por objetivos: 1. Debater e posicionar os conselhos de arquitetura e urbanismo, a sociedade, as entidades de classe representativas dos arquitetos e urbanistas e a sociedade sobre: A. Os temas atuais e relevantes relacionados à arquitetura e urbanismo nos âmbitos nacional e regional. B. As políticas nacionais e regionais de interesse da arquitetura e urbanismo e dos arquitetos e urbanistas. C. As normas e políticas de orientação, disciplina e fiscalização do exercício das profissões de arquiteto e urbanismo. 2. Promover a comunicação dos arquitetos e urbanistas visando a abordagem de temas relacionados à profissão, incluindo o desenvolvimento e a disseminação do conhecimento na área da arquitetura e urbanismo. Parágrafo único. As conclusões das Conferências Nacionais de Arquitetura e Urbanismo têm caráter de recomendação ao Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil e aos Conselhos de Arquitetura e Urbanismo dos Estados e do Distrito Federal, os quais deverão, em conformidade das suas respectivas competências, incluí-las nas suas pautas de discussões. Artigo 3º. A Conferência Nacional de Arquitetura e Urbanismo será organizada e dirigida por uma comissão organizadora designada pelo plenário do CAU-BR e presidida pelo presidente do CAU-BR. Parágrafo único. Cabe à comissão organizadora definir a distribuição do temário, os nomes dos expositores, a programação dos trabalhos, os serviços de apoio e infraestrutura e o regimento interno da conferência. Artigo 4º. São membros das conferências: 1. Efetivos, os conselheiros e presidentes dos Conselhos de Arquitetura e Urbanismo do Brasil e dos Conselhos de Arquitetura e Urbanismo dos Estados e do Distrito Federal, os arquitetos e urbanistas inscritos na conferência, todos com direito a voto. 2. Convidados, as pessoas a quem a comissão organizadora conceder tal qualidade, sem direito a voto, salvo se for arquiteto urbanista. Parágrafo 1º. Os convidados, expositores e membros dos órgãos do CAU têm identificação especial durante a conferência. Parágrafo 2º. Os estudantes de arquitetura e urbanismo são membros ouvintes, escolhendo um porta-voz entre os presentes em cada sessão da conferência. Artigo 5º. Durante o funcionamento da conferência, a comissão organizadora é representada pelo presidente, com poderes para cumprir a programação estabelecida e decidir as questões ocorrentes e os casos omissos. Artigo 6º. Os trabalhos da conferência desenvolvem-se em sessões plenárias, painéis ou outros modos de exposição ou atuação dos participantes. Parágrafo 1º. As sessões são dirigidas por um presidente e um relator, escolhidos pela comissão organizadora. Parágrafo 2º. Quando as sessões se desenvolverem em forma de painéis, os expositores ocupam a metade do tempo total e a outra metade é destinada aos debates e votação de propostas ou conclusões pelos participantes. Parágrafo 3º. É facultado aos expositores submeter as suas conclusões à aprovação dos participantes. Artigo 7º. Os recursos para o custeio da conferência, incluindo a participação de conselheiros, convidados e colaboradores, serão alocados no orçamento anual do CAU-BR e dos CAU-UF. Artigo 8º. A primeira Conferência Nacional de Arquitetura e Urbanismo será realizada no ano de 2014,
paralelamente ao 20º Congresso Brasileiro de Arquitetos, na cidade de Fortaleza, Estado do Ceará. Parágrafo único. Para a realização da primeira Conferência Nacional de Arquitetura e Urbanismo, o CAU-BR poderá firmar os ajustes necessários com o promotor do 20º Congresso Brasileiro de Arquitetos, com vistas a viabilizar a realização da conferência. Artigo 9º. O presidente do CAU-BR, por meio de portaria normativa, regulamentará essa resolução. Artigo 10º. Essa resolução entra em vigor na data de sua publicação. É essa a proposta e está em discussão. Colega Fernando Costa, na sequência, o colega Daniel Amor. Presidente, ali, quando fala da participação dos estudantes, fala que eles vão escolher um representante que será o porta-voz. Os estudantes eles são organizados numa entidade que é a Federação Nacional dos Estudantes, né, FENER, de Arquitetura e Urbanismo, que eu acho que é uma representação formal, legal e legítima da categoria. Então, eu acho que poderia ser através da sua representação oficial que é a Federação Nacional dos Estudantes. Inclusive, ele não tem nenhum presidente, eles têm diretores. Tem diretores, Eles têm uma representação mais colegiada, mais democrática até. Uhum. Democrática não, é outro tipo de representação, né, que é com diretores de várias formas diferentes. Então, eu acho que ali, em vez de ser com um porta-voz, é através da sua representação, da entidade que os representa, né, que é a Federação Nacional dos Arquitetos, dos estudantes de arquitetura e urbanismo. Que hora você tem aí, Fernando? Então, vamos ver, se o estudante não for vinculado à FENEA, ele será representado pela FENEA mesmo, né? A tua proposta, né? Porque não tem associado à FENEA, todos os estudantes são vinculados à FENEA, né? 5,5. Ele não tem não é uma associação, ela é uma federação que congrega todos os estudantes. Então, a FENEA faz parte do CEAL, então, não sei, eu acho que seria mais legítimo a representação através de um órgão. Você pode sugerir, ali é o artigo 4º, parágrafo 2º, se você puder esboçar, nós concordamos, naturalmente, né? A mesa concorda, se você pudesse nos ajudar, Fernando, esboçar... Roda a palavra daqui a pouco. Eu vou passar a palavra aqui para o Daniel e a gente aguarda aqui o que eu acho que está correto, é adequado, né? Colega Daniel e, na sequência, Ana Karine. Obrigado, presidente. Recentemente teve em São Paulo a primeira conferência estadual do CAU São Paulo e me ficou uma dúvida sobre os suplentes. Aqui só fala em conselheiros e não fala a condição desse conselheiro. Lá em São Paulo, os conselheiros suplentes participaram, foram convocados juntamente com os titulares. Pode um cara morando 30 anos... Aqui no... Então, era isso que eu queria esclarecer, se vão ser convocados também ou não. Aqui no artigo 7º fala sobre, vamos dizer, todos os conselheiros, todos os arquitetos podem participar, né? Agora, aqui fala sobre recurso de custeio da conferência, incluindo a participação dos conselheiros. Aí há um impedimento, né, de se haver a despesa simultaneamente do conselheiro titular e do suplente de conselheiro. Aí é um impedimento legal, não depende de nós. Né? Não depende como de nós. Como que em São Paulo foi feito? Aí, bom, isso você tem que perguntar para o... Não, eu estou fazendo uma consulta, não estou sugerindo que seja ou que não seja. Estou dizendo, houve uma situação assim, por que aqui é diferente? Você está colocando que há uma coisa. De repente, uma consulta jurídica, por ser a primeira conferência, pode ser que permita, né? Doutor Medeiros, talvez possa nos auxiliar. A questão, a pergunta que se coloca é se o CAU Brasil pode patrocinar, pagar as despesas de viagem, inscrição e participação simultaneamente, né, do conselheiro, o titular, né, e também do suplente do conselheiro simultaneamente. Presidente, prevalece a orientação que o senhor mesmo já deu anteriormente. Havendo a participação do conselheiro, não pode haver a participação do suplente, porque a representação se faz com o conselheiro. Tá? Eventualmente, alguns suplentes poderão até ser convidados, mas para outra finalidade que não a representação como conselheiro. Mas no caso do CAU Brasil... Trata da participação na conferência. No caso do CAU Brasil, por exemplo,
Né? Nós poderíamos, vamos dizer, nós inscrevemos aqui todos os conselheiros aqui, por exemplo, o colega Gilmar está lá, está inscrito, nós pagamos a inscrição dele, a passagem dele e a estadia em Fortaleza. Poderíamos, simultaneamente, convidar o conselheiro Luiz Ildebrando, que é suplente do colega Gilmar, né? Nós poderíamos convidá-lo e também pagar a inscrição, pagar a passagem, pagar hospedagem? Haveria conflito para o TCU? Não. Nesse caso, alguns convites poderiam ser feitos da mesma forma que poderiam ser feitos para qualquer outro arquiteto e urbanista, não pelo fato de serem os suplentes. Tá? A representação do CAU, institucionalmente, em princípio, se faz pela participação do conselheiro, que é o efetivo, tá? Na falta dele, do suplente. Então, teria, sim, problemas de prestação de contas na medida em que os efetivos e os suplentes fossem convidados para participar do evento. Ou seja, então, vamos lá, o CAU Brasil pode convidar participantes, por exemplo, uma palestra sobre ética do João Nório, por exemplo, ele iria como convidado às custas do CAU Brasil. Então, teríamos que justificar o porquê de estarmos pagando a ele, da mesma maneira que teríamos que justificar, se eventualmente convidarmos um suplente, temos que justificar o porquê do CAU estar arcando com a passagem, é isso, né? Correto, com isso mesmo, passagem, presidente. Com diária, essas coisas todas, né? Bom, temos inscritos aqui. Atendeu a informação, colega Daniel? Acho que sim, mas em realidade estaria convocando ou convidando o suplente como palestrante ou como debatedor ou como alguma coisa. Não é uma justificativa para ele participar junto com o titular. Uhum. Na realidade, o que está sendo aprovado aqui ou dito aqui é que o suplente só participará se ele vai exercer outra atividade que não há de conselheiro. Exatamente. Participante só. Exatamente. Exatamente. Temos inscritos as colegas Ana Karine, Cláudia, Cássia e depois o colega Marcelo. Então, pela ordem, colega Ana Karine. Presidente, na verdade, só uma sugestão de adequação na redação do parágrafo único, que a colocação que o CAU-BR poderá firmar os ajustes, a princípio, quando eu ouvi, eu achei que era firmar convênios. Aonde? Depois que era realizar ajustes. Qual é? No parágrafo único do artigo 8º. Uhum. O CAU-BR poderá, autoriza, né, o CAU-BR a firmar ajustes necessários com o promotor do 20º Congresso Brasileiro com vista a viabilizar a realização da conferência. Sugestão de redação? Não, só se o termo era esse mesmo, firmar os ajustes, se não seria firmar os convênios ou fazer os ajustes. Eu pensei que a proposta do firmar é porque teria que ser inserido algum convênio. A sugestão convênio. Era só melhorar a redação. Mas alguma sugestão? Não, se o firmar está adequado e firmar os ajustes necessários. Poderá ser assinado. A ideia é firmar convênios? Então, poderia estar aí, não? Então, a colega está sugerindo que fique, poderá firmar convênios ou contratos necessários, isso? Se a ideia é essa, do parágrafo único, deixar claro aí no documento. Bom, acho que não há problema. Pode colocar em vermelho ali, Zé Mauro, por favor, firmar os convênios ou contratos necessários e risco ou ajustes, por favor, tá? Obrigado, Karine. Colega Cláudia. Eu lembro que a primeira vez, presidente Haroldo, que esse tema, a conferência de arquitetura, foi pautado, foi justamente no dia 30 de dezembro de 2010, antes da assinatura do projeto de lei pelo presidente Lula. Havia um encontro aqui de vários arquitetos, né, em Brasília, aguardando o processo de aprovação do projeto, e foi feito, na verdade, um acordo, né, um acordão entre os arquitetos aqui, que a gente se esforçaria para colocar em curso
uma proposta de consulta pública em termos de conferência, que pudesse, na verdade, fazer com que o debate sobre arquitetura e urbanismo fosse ampliado, tanto na categoria profissional quanto na sociedade civil, de uma forma geral. Então, a título de esclarecimento, eu acho que a data aí, fazer isso dentro do Congresso de Brasileiros de Arquitetos é interessante, mas a sugestão que fica aí é que esse debate ele não fosse unicamente da Conferência Nacional de Arquitetura a ser feita em Fortaleza, mas que a gente pudesse ter um prazo aí para que os estados pudessem fazer suas conferências estaduais, mandar as suas contribuições e, ao mesmo tempo, essas contribuições fossem sistematizadas pela comissão que vai organizar a Conferência Nacional, de forma que o debate dentro da Conferência Nacional fosse legitimado pelas contribuições dos estados. Né? Então, a sugestão é que fosse feita essa chamada para os estados, entre outubro e fevereiro, talvez, do ano que vem, de forma que todos os que fizeram e os que ainda não fizeram se sentissem convocados a fazer essa proposta, discutindo os temas da arquitetura e do urbanismo dentro dos seus respectivos estados. A outra questão que eu gostaria de colocar aqui é que, na questão da organização da Conferência Nacional de Arquitetura, é imprescindível que o CEAL participe como membro, né, da organização, até porque o desejo de se fazer esse processo de consulta surge aí em torno desse debate histórico que as próprias entidades nacionais de arquitetura fizeram em relação à própria formação do CAL. Então, ficam aí essas duas observações para o debate. Bom, um esclarecimento, Cláudio. Essa proposta ela engloba o CAL Brasil e os CAL estaduais, todos, independentemente de terem realizado ou não suas conferências estaduais. São Paulo, por exemplo, já realizou. O Rio de Janeiro realizará, se não me engano, agora em outubro. Diversos outros não realizarão, principalmente os CAL básicos, não realizarão. Fazem um dia de discussão, têm feito seus próprios eventos, né? Então, se nós condicionarmos, né, criarmos uma dependência, né, do Congresso Nacional à realização ou não dos estaduais, aí fica uma situação de... Veja bem, presidente. Posso concluir? Sim, eu gostaria de falar, então, a respeito disso. Eu estou só ponderando sua ideia. Né, as ideias são boas. A gente, eu acho que o que puder vir para enriquecer é bom. Eu só tô posicionando aqui para que nós não criemos um gás paralisante para nós mesmos, né? Os estados têm sua independência nesse aspecto, eles podem realizar suas conferências, como já realizaram, independente da gente realizar, do CAL Brasil realizar uma nacional ou não. Inclusive, aqui nós estamos incluindo todos os estaduais, é aberto a todos os estaduais, são membros natos, né, todos os conselheiros estaduais, como está aí colocado, né? E os que tiverem propostas próprias devem trazer, independente de realizarem ou não conferências estaduais. Né? Quer dizer, um estado, um CAL básico que não realize, não está impedido de trazer as suas propostas obtidas por outro meio, seja por uma grande plenária, uma convocação, ou mesmo só a proposta do seu próprio plenário. Né? Eu acho que criar o condicionamento é que é um risco. Né? Sobre a participação do CEAL, que é o primeiro colegiado consultivo do CAL Brasil, né? Eu acho que é natural que tenha a participação do CEAL. Vamos ver como é que nós encaixamos aqui no texto, né? Essa presença, né? Destacar essa presença, né? Como o colega Fernando Costa já estava destacando ali, a da FENEA mesmo, né? Mas eu gostaria de sugerir que no nosso texto de resolução constasse é facultado aos estados a realização das suas conferências estaduais, de forma que essa possa servir de contribuição para a nossa conferência. Eu acho que facultar não obriga, né? E a Conferência Nacional assume, nesse caso, absorver, inclusive, as conferências, o resultado das conferências estaduais que forem realizadas, porventura, nesse período.
Então, seria, Cláudia, uma sugestão, né? No parágrafo 1º, no artigo 1º, criar um parágrafo único, fica facultado aos CAUFs a realização... Colega Zé Mauro? Vamos anotando. A realização de conferências estaduais cujas conclusões poderão ser encaminhadas às conferências nacionais. Isso, Cláudia? A conferência nacional, né? A comissão organizadora da conferência nacional, né? Encaminhadas à comissão organizadora da conferência nacional. Presidente. Conferência nacional de arquitetura. Seria isso, Cláudia? Isso. Atende, né? Agora vamos ver aí em que ponto nós poderíamos. Presidente, em vez de conferências estaduais, poderia ser etapa estadual para poder participação dos caos mínimos, por exemplo. Não precisa ser uma conferência, pode ser um daqueles eventos menores. Sugestão. Então, você está sugerindo, fica facultada aos CAUFs, aos CAUF, a realização de etapas estaduais cujas conclusões... Tudo bem, Cláudia? Em vez de conferências estaduais, etapas estaduais. Etapas estaduais. É como eventos preparatórios, né? Tudo bem. Eventos preparatórios, cujas conclusões poderão ser encaminhadas, não fico obrigado, à comissão organizadora da Conferência Nacional. Agora, sobre a... São membros das efetivos, os conselheiros, o presidente do Conselho de Arquitetura do Brasil, inscrito na conferência, todos com direito a voto. Eu acho que, realmente, no próprio inciso 1, como efetivos, né, poderíamos colocar os presidentes, também os presidentes das entidades representadas no CEAL, né, no inciso 1º do artigo 4º. Ali, está até na tela ali, efetivos, né? Além desses que estão ali indicados, antes de os arquitetos e urbanistas inscritos, os representantes, né, os membros do CEAL, né, porque nem sempre são os presidentes, né, os membros do CEAL, CAUBR. ICEAL-CAU-UF, UF, né? Vírgula. E os arquitetos e urbanistas inscritos na conferência. Deixa eu ver se temos... Bom, colega Jefferson... Ah, perdão, desculpa, Jefferson, temos inscritos aqui, eu vou te inscrever, tá? É porque eu parei um pouco aqui para aproveitar a proposta da Cláudia. Então, só um instantinho, Jefferson. Colega Cássia, depois o Marcelo, depois Jefferson. Bom, meu não é nenhum destaque no objeto, né, da discussão, mas talvez, não sei se também seja um desabafo, só que eu acho que, quando este plenário fala sobre suplentes, a gente deve ter um pouco de cuidado. Eu até sei, dentro da legalidade, logicamente, que um conselheiro titular, ele é o titular, mas, nem por isso, o suplente, ele pode ser, às vezes, colocado como se não fosse um conselheiro, até porque ele representa o titular na falta dele. Né? Essa questão do próprio Congresso, da conferência,
Eu lembro que no final do ano, naquela data festiva do ano do CAU, em caráter extraordinário, este conselho concedeu aos suplentes o direito de participação, no qual eu vim. Se eu fosse escolher entre participar de um evento festivo e poder participar de uma conferência dessa, onde, de qualquer maneira, eu tá contribuindo para o meu, para aprimorar as discussões e os conhecimentos, para que eu possa, quando substituir o meu titular, ter condições, as mesmas condições, eu gostaria, daí, da assessoria jurídica, né, do conselho, me explicar como foi feito, então, o pagamento da diária oferecida a nós, suplentes, no momento festivo de um ano do CAU. Isso eu não estou dizendo que em todos os simpósios seria necessário o convite do suplente, mas este, como o primeiro, de uma primeira gestão de um conselho, eu particularmente, independente do CAU pagar ou não meu custeio para ir, eu vou. Mas eu gostaria de uma reflexão sobre isso, porque, de certa forma, que eu acho que eu sou minoria de suplentes, tá, eu e o Daniel, de certa forma, os suplentes, eles são necessários. E se a gente entende suplente dessa forma, é difícil, inclusive, na composição de chapa, e daí, talvez, muitas pessoas assumam a chapa como suplente, porque eles sabem que o suplente, no fundo, entre aspas, ele é meio que renegado, né? Então, eu acho que isso é complicado, né, nessa forma. Eu gostaria, então, de um respeito maior. Bom, nesse sentido. Vamos lá. Em primeiro lugar, eu quero, vamos dizer, pedir desculpas aqui se, por acaso, alguma frase minha, alguma ação da presidência denotou qualquer tipo de desprezo ou desconsideração aos suplentes de conselheiros. Muito pelo contrário, né, desde sempre eu procuro toda a informação que vai para o conselheiro titular, vai para o suplente do conselheiro titular também, para que todos os suplentes acompanhem, par e passo, todas as ações, né, que, tudo que está ocorrendo no CAU, toda a informação que segue para o titular, segue para o suplente, de modo que, a qualquer tempo, quando ele tiver que assumir a titularidade, ele esteja informado. Então, esse é um zelo que a gente tem tido e que eu acho que não é a favor nenhum, né? É um trabalho, vamos dizer, pelo melhor desenvolvimento, né, das operações do CAU, das discussões do CAU Brasil, e de respeito, naturalmente, aos que estão ali na expectativa, né, vamos dizer, posicionados para qualquer momento assumir a titularidade, seja por que motivo for. Já no início da nossa gestão, eu mesmo, viu, Cássia e Daniel, eu mesmo me lembrei, me reportei ao que acontecia no Conselho das Cidades, onde, de alguma maneira, os suplentes participavam, sem direito a voto, mas participavam das plenárias, inclusive os dos movimentos sociais e das entidades de adesão voluntária, né, que, vamos dizer, que tinha o patrocínio, né, de passagens e tudo pelo próprio Ministério. E fomos lá, inclusive, consultar a Secretaria-Geral do Ministério, que nos informou que o Ministério havia sido, de fato, questionado, era o único que realizava esse tipo de ação, de convocar também os suplentes e patrocinar a ida dos suplentes, que ele estava tendo que prestar contas para o TCU e estavam buscando uma forma de não ter que o ministro e o secretário executivo lá devolverem o dinheiro todo que tinha sido gasto. Então, eles, segundo me informaram lá, eles tinham eliminado esse tipo de procedimento, sabe? Pela... no final do ano, eu me recordo que eu acho que nós fizemos um arrazoado lá, considerando, não sei, Medeiros, você se recorda disso? Que nós...
que da excepcionalidade, aquela coisa toda. Né? Então, foi, vamos dizer, nós, foi um desses esbarrões que a gente dá assim, no limite, com risco de estar ultrapassando a linha. Né? Mas eu peço a Cássia, o Daniel e os demais conselheiros, se puderem, nos ajudem nisso, né? Que busquem informação, se encontrarem um caminho para isso, né? Nós vamos tentar, né, naturalmente, buscar recursos no orçamento para viabilizar uma presença mais efetiva dos suplentes conselheiros, não só nos eventos festivos, mas resolveria muitos problemas dos estaduais, né, dos CAU, que tem cinco conselheiros. Nos eventos festivos, presidente, me desculpa, não precisaria. Mas em alguns momentos de discussão desse conselho, tá certo, né, aí sim. Mas em momentos festivos, aí eu acho que não precisa. Não, eu, tanto em eventos festivos quanto em eventos de trabalho. É como eu estava dizendo, ajudaria em muito, né, os conselhos estaduais. Né? E nós mesmos, né, porque nós temos volume de trabalho aqui que supera, né, a nossa capacidade de absorver. Nós temos visto isso. Né? Então, eu peço... Viu, Cássia? Estou colocando isso, Haroldo, inclusive pelo problema que atravessa o CAU Mato Grosso. Eu vejo uma divisão entre titular e suplente. E um conselho, quando ele é pequeno, né, aqui não, né, um conselho onde tem representantes do país inteiro, mas um conselho pequeno começa a ver, de certa forma, certa superioridade, e daí o ser humano tem essa questão do ego, né, que é complicado, e daí, ao invés de somar conhecimentos, somar forças para a construção de uma coisa muito mais, né, porque aí você tem muito mais pessoas discutindo e ajudando, como você mesmo disse, o suplente começa a perceber, pelo menos em Mato Grosso, a gente está passando por isso, que ele não é necessário. E isso desestimula. Né? Então, o que eu coloquei, que o doutor Medeiros, eu entendo que ele colocou como o primeiro ano do CAU, tudo bem, é só uma vez o primeiro ano do CAU. Mas aqui nós estamos também discutindo de um primeiro simpósio nacional, que também não vai ter mais um outro primeiro. Primeiro sempre é primeiro. Então, se tem caráter de excepcionalidade por um acontecimento festivo de um ano de CAU, poderia ter mesmo caráter de excepcionalidade, não como convocação a todos os suplentes, mas aqueles que quisessem assim participar. Obrigado, Cássia. Vamos lá. Pela ordem, o colega Marcelo, depois o colega Jefferson, Saad e Napoleão. Marcelo. Bem, eu pedi a palavra para expressar a minha preocupação aqui em relação a esse artigo 7º, que diz que os recursos para o custeio das conferências, incluindo a participação de conselheiros, convidados e colaboradores, serão alocados no orçamento anual do CAU-BR e dos CAU-UF. Tem um monte de CAU-UF, inclusive o meu, que está vivendo sobrevivendo com o CAU básico. No caso da gente, por razões diversas, nem o CAU básico chegou ainda esse ano, apesar de já estarmos em setembro. Como é que o CAU, que vive apertado, vai conseguir colocar no orçamento uma previsão de custo para levar 5, 7, 9 conselheiros para um evento desse, que vai durar uma semana, então, somando diária, passagem, vai dar uma faixa de R$4.000 por conselheiro. É terça, quarta, quinta e sexta. Não são 4 dias, não começa na terça? Terça à noite. Então, ainda não sei. E aí soma as diárias mais a passagem, vai dar uma faixa dos R$4.000 por conselheiro. Lá em Sergipe são 7. Então, 7 vezes 4, 28. Então, uma despesa de quase R$30.000, que faz uma diferença grande lá. Então, seria importante prever nesse regulamento uma forma de subsidiar isso, criar um projeto, um programa, alguma coisa assim, para deixar claro. Porque, se for tirar do custeio regular do conselho, pode ser difícil. Eu estou falando de Sergipe, mas a gente tem outros que têm situações
semelhantes ou até piores. Inclusive o Cal Brasil também, né, vai ter que ver estudar no seu orçamento, porque vai equivaler a uma plenária, né, um pouquinho mais que uma plenária. Né, mas isso vai ter que ser estudado. Né, quer dizer, na questão dos Cal básicos, eu acho que essa discussão tem que ser feita no ambiente do Cal básico, da própria comissão gestora, né, do fundo de apoio, tudo para ver se isso é algo incluível, é um evento trienal, não é? Se é algo que se pode incluir ou não, essa discussão terá que ser feita. Né? Aqui não está obrigando, né? Está, vamos dizer, definindo quem são os membros natos. Né? E o ideal é que todos os conselheiros estaduais e federais possam participar. Né? Isso é o que a gente deve buscar. Agora, cada discussão em seu lugar. Né? Aqui nós estamos discutindo, vamos dizer, a composição, né? Agora, a viabilidade financeira, nós vamos ter que ver, inclusive, a nossa. Do Cal Brasil vai ter que entrar no nosso orçamento, né? Talvez de ver se administrativamente é possível diluir em 3 anos, ou se vai sempre ter a pancada num ano só, porque tem essa coisa, né, do recurso que passa de um ano para o outro, só pode servir para aquisição de bens e tudo. Enfim, Marcelo, a preocupação é a nossa também, né? Pela ordem, o colega Jefferson e, na sequência, o colega Saad. Bom, presidente, me alegra aí que o CAL esteja promovendo a conferência de arquitetura e urbanismo, né? Porque nós apresentamos essa proposta no CEAL, no ano passado, e gerou uma discussão sem fim, uma oposição ferrenha por parte do IAB. Eu acho que você lembra disso. Não é? E criando, inclusive, algum ou muito constrangimento naquele momento. Não é? E agora a gente vê a proposta de uma conferência, que eu particularmente acho que deveria ser estimulado, né, que em todos os estados fizesse também, né, sendo CAL básico ou não, mas que fizesse uma grande discussão sobre a arquitetura e urbanismo, aí, e esse encontro nacional já definir temas, né, temas para o debate. Senão a gente faz uma conferência e cada um chega com uma pauta diferente e perde aí a sua finalidade e, principalmente, a sua objetividade. Mas eu estranho que o IAB tenha feito essa oposição tão ferrenha dentro do CEAL, e agora o IAB Ceará, né, junto com o CAL, fazendo uma conferência junto com o Congresso Estadual, né, aliás, o Congresso Nacional, né, dos Arquitetos. Né, eu me sinto um pouco constrangido com isso. Estou falando aqui em nome da Federação Nacional dos Arquitetos. É uma situação que eu acho que ela é, no mínimo, discutível. Discutível. Fazer na mesma data, no mesmo local, isso, para mim, cria uma certa estranheza. Tá? E a Federação aqui expressa, através das minhas palavras, um posicionamento de, eu diria, de olhar essa coincidência com um pouco mais de cuidado. Nós vamos fazer um ENSA agora em novembro, e certamente isso vai ser objeto de discussão dentro do ENSA. Eu até preferia que essa conferência, eu acho que ela tem que ser realizada, gostaria muito que ela fosse realizada em outro momento e num campo neutro. Bom, depois eu respondo, né? Vou deixar concluir a rodada aqui dos inscritos, senão eu atrapalho a discussão. Depois eu informo, viu, Jefferson, o caminho que chegou a isso, tá? Colega Saad, depois o colega Napoleão. A minha preocupação é que a nossa conferência ela possa ter um dinamismo melhor possível, né? E tenha, sobretudo, mobilização do exercício da proposta, da demonstração do trabalho profissional. O que eu quero dizer com isso é que esses painéis aqui previstos,
A melhor faceta deles, eu acredito que seja, se eles forem, digamos assim, o resultado de uma chamada pública de trabalho. Por exemplo, se o tema for assistência técnica, que nós fizéssemos uma chamada pública de trabalhos e que selecionássemos alguns trabalhos, esses trabalhos seriam, então, objeto desse painel, mas que os outros trabalhos que a gente recebesse pudessem ser, por exemplo, objeto de uma exposição, dependendo da mídia em que eles estiverem, podem ser objetos até de uma sala de vídeo, né? Ou seja, eu entendo que, com isso, a gente traz os arquitetos para discutir os nossos temas, apresentando propostas concretas ou seu trabalho nessa área. Acho que não é... nós estamos falando de trabalhos especialmente interessados nos temas que nós desenvolvemos, ou que nós queremos desenvolver aqui. E aí eu entendo que trabalhos escritos, por exemplo, sobre ética, né, sobre ética e exercício profissional, trabalhos realizados sobre o processo de organização do canteiro, visando a regularidade do exercício profissional. Enfim, isso eu não queria entrar em detalhes aqui sobre que tipo de projetos, mas que tipo de temas. Mas eu acho que esses temas deveriam ser incluídos para que a gente possa fazer uma mobilização nacional em torno dos nossos temas. Chamada pública de trabalhos, que, na verdade, a gente não pagaria os trabalhos, mas a gente poderia, por exemplo, garantir que aqueles selecionados teriam as passagens para ir fazer, passagens e diárias para fazer a exposição nesse painel. Então, se forem, digamos, 5 selecionados, nós teríamos os 5 lá apresentando seus trabalhos. Aqueles que não foram selecionados, a gente prometeria, por exemplo, a exposição de painéis, e, eventualmente, até produzir um livro, né? Produzir um livro. Então, se tivermos 60, 80 trabalhos, a gente vai escolher 5, e os outros 75 vão ser expostos, vão ser demonstrados em vídeo, e nós vamos, eventualmente, fazer uma publicação sobre isso. Eu acho que não é um concurso, não tem pagamento de prêmio, tem, assim, a viabilização da presença daqueles que foram selecionados, a viabilização de uma exposição dos trabalhos, né? E etc. Então, eu acho que isso é importante para trazer os arquitetos para discutir os nossos temas. E a gente premiar, destacar aqueles que a gente se entender mais interessante. Obrigado. Colega Napoleão. Acabou o tempo. Bom, eu acho que essa questão da participação dos conselheiros e dos suplentes de conselheiros é uma questão muito importante. Porque, de certa forma, essa conferência, como ela vai acontecer a cada 3 anos, ela é quase que, digamos assim, um balanço também, né, de tudo que o Conselho conseguiu realizar no período de um mandato. Quer dizer, a tradição dessa conferência, eu creio, na medida que ela acontecer várias vezes, vai ser muito nesse sentido, né, de ver assim quais são as perspectivas, né, o que é que se aprimora, o que é que avança. E eu creio que é muito interessante a participação o mais ampla possível dos que compõem, não é, as estruturas, né, operativas dos nossos conselhos, não é? Então, eu acredito que ela é um acontecimento excepcional, se acontece uma vez a cada 3 anos. Né? E, por isso mesmo, a gente pode estudar. Né? Acho que é interessante que os conselheiros se aprofundem a possibilidade de, considerando a excepcionalidade, garantirmos a participação também dos suplentes. Eu diria, assim, do ponto de vista do CAU-BR, né? Os suplentes do CAU-BR. Os CAUs estaduais, caberia a cada conselho ter autonomia para avaliar e ver, né, como é que faria essa participação ou não, né, dos suplentes. Mas, no nosso caso, quer dizer, o nosso conselho, a gente pode aprofundar essa possibilidade, temos tempo, né, para ver isso aí, não é? E, logicamente, se for pertinente, eu creio que, a princípio, né, a ideia de inclusão da participação dos suplentes não é uma ideia que seja negativa. Eu acho que vem somar, não é, as discussões que estão propostas assim, no tema da conferência. Né? Em relação a essa questão da
de acontecer junto ao Congresso Brasileiro de Arquitetos, isso foi, digamos assim, uma oportunidade que foi pensada no Ceará, exatamente porque o Congresso ficou a cargo do IAB, Departamento do Ceará. E a estrutura do IAB é federativa, e cada departamento tem um CGC próprio, né? E a responsabilidade que foi passada, quer dizer, a partir de uma disputa em plenário, o IAB Ceará conseguiu trazer esse Congresso para o Ceará, a partir daí toda a responsabilidade de proposta, de organização, de parceria, é uma responsabilidade que vem de iniciativa própria do IAB, Departamento do Ceará. Eu não sei como é que a direção nacional, no CEAL, se comportou em relação a essas ideias, mas isso não corresponde à prática, não é? E ao ponto de vista dos organizadores desse congresso, o Departamento do Ceará. Ao contrário, né? Ao contrário, existe um relacionamento cooperativo, né, com todas as entidades de arquitetos lá no nosso estado. Então, foi nesse sentido de ser conveniente, dado o fato de que vai acontecer o congresso, né? Agora, eu, pelo menos, não sabia, não tinha ideia de que havia esse tipo de comportamento, que eu acho muito estranho até, né? Acho muito estranho, não sei nem qual o motivo de tudo isso, né? Mas eu diria, presidente da FNA, Jefferson, falando para o Jefferson, que eu considero que lá no nosso estado é um campo neutro, assim, do ponto de vista de termos, não há, assim, digamos, nenhum tipo de concorrência entre entidades. Ao contrário, nós estamos agora empenhados em criar uma associação pré-sindical, existem uns colegas interessados, e o CAU está promovendo isso, inclusive, né, para compormos o nosso CEAL estadual, né, junto com o IAB e o sindicato uma que parte, será criado. Por gentileza, né? A questão... E lá temos as BE também. Eu só coloquei a questão de coincidência de data. Pode ser em Fortaleza, não tem nenhum problema. Eu só acho estranho que seja na mesma data. Eu estou aqui manifestando com muita honestidade, né, um ponto de vista meu. Eu estou colocando claramente que isso foi uma proposta que veio do Departamento do Ceará a este plenário, justamente porque nós entendemos que fortaleceria o Congresso acontecer a conferência durante o Congresso, né? E, inclusive, a proposta veio por mim de criar a conferência. Então, foi exatamente por conta disso. E, sendo na mesma cidade, só existe um local lá que é conveniente, que é esse mesmo local, que é o Centro de Eventos do Estado do Ceará, né? Então, foi por esse motivo aí. Colega Cláudia. Eu só queria lembrar que o formato de conferência é formato de conferência, ou seja, você está fazendo uma discussão, que ela é nível de plenária, você faz um debate, você estabelece algumas teses. O Congresso parece que é complementar a isso. Na verdade, as pessoas têm possibilidade de fazer a inscrição dos seus trabalhos, de gerar, inclusive, publicações decorrentes da troca do debate de ideias. Agora, o Jefferson, só queria dar uma pontuada nessa questão que você está falando, que surgiu dentro do CEAL. Será que a hora, a discussão não estava muito pouco amadurecida? Né? Porque, na verdade, o que eu acho agora, até naquela discussão ali da organização, colocar os presidentes das entidades junto, dentro da comissão organizadora, arrefece um pouco esse mal-estar ou essa dúvida que você tenha que o IAB possa ter, e eu estou falando aqui não pela entidade, mas aqui de uma forma geral, por ser da entidade e compreender esse momento agora, que é um momento interessante. O Haroldo está fazendo uma proposta que eu acho que é uma proposta, no mínimo, meritória, no sentido da gente poder, dentro do Congresso, agregar todos os esforços de todas as entidades e, ao mesmo tempo, com um único custo, aí, né, pela Comissão de Finanças, você conseguir fazer duas coisas. Ao mesmo tempo, discutir a profissão em nível de conselho e fazer o debate, que é um debate rico, que é o debate do Congresso Nacional Brasileiro de Arquitetos. Eu só não entendi por que com um único custo, mas tudo bem. Ô, Fernando, conseguiram chegar a uma redação naquele ponto? Está lá, né? Então, tá. Bom, deixa eu fazer um comentário, dois comentários aqui a respeito do que foi aqui discutido, né? O colega Saad falou sobre convidar, vamos dizer, abrir tipo uma
oportunidade, né, de oferecimento de trabalhos, e aí esses que fossem, que fossem aprovados, que nós, isso aí seriam convidados e com custo pago, essa coisa toda, né? Isso, naturalmente, eu acho que pode ser discutido pela comissão organizadora e tudo. Agora, de qualquer maneira, aí eu até vou apelar para a própria Cláudia, né, nessa preocupação final dela, o colega Rodrigo e tudo, né, os recursos do CAU não são infindáveis. Não são, infelizmente não são, né? Pelo contrário, eles são finitos e nós estamos trabalhando assim, vamos dizer, com um certo aperto, né? Então, obviamente, qualquer situação que envolva recurso tem que ser discutido com bastante aplicação, né? Para evitar, vamos dizer, nós despertarmos uma expectativa e depois não termos como cumprir. Isso eu me refiro a todos, inclusive aos meus prezadíssimos e queridíssimos colegas suplentes. Que sempre estão aqui quando o titular se ausenta, né? Quer dizer, o único que faltou foi caçado. Você vê que a gente presta muita atenção, viu, Cássia? E para ver o valor do voto do suplente, né? Pois é. Você vê a atenção que eles despertam. O projeto pode perder por um pouco. Bom, agora veja só. Sobre o Jefferson, eu acompanhei não toda, mas boa parte da discussão que houve no CEAL sobre aquele confronto, né? Quer dizer, conferência do CAU versus Congresso Brasileiro de Arquitetos. Que é similar a outras discussões, se o CAU deve ter medalhas, se as entidades já têm as suas, enfim, essa coisa da superposição da ação do CAU sobre as entidades. Eu acompanhei aquilo muito e achei que realmente não ia ter a menor condição de fazermos uma conferência, né, do CAU, porque, primeiro, que não havia acordo, né, segundo, porque poderia contribuir, quem sabe, tivessem razão, poderia contribuir para o enfraquecimento dos eventos aí das entidades. Então, essa ideia de fazer, vamos dizer, conjuntamente com o Congresso Brasileiro de Arquitetos, veio do Departamento do Ceará do IAB. O Odilo veio com essa proposta, apresentou e tudo, foi discutido duas vezes aqui em plenário, sem haver oposição. Nas duas discussões que aqui aconteceram, não houve nenhuma oposição. Então, eu fui acostumando com a ideia também. Eu acho que ela agrega. Quer dizer, sem dúvida nenhuma, o Congresso Brasileiro de Arquitetos é o grande evento da arquitetura brasileira, está na sua 20ª edição, é aberto a todas as entidades, né? Quer dizer, antes só existia o IAB, ele era o organizador. Depois, a partir da década dos 70, surgiram as demais entidades e tudo, e o Congresso não é do IAB, ele não é restrito ao IAB, ele é aberto a todos os arquitetos que se inscrevem e se interessam em ir, e, inclusive, tem acontecido reuniões de outras entidades no ambiente do Congresso, na oportunidade do Congresso, até para haver maior participação e tudo, é uma contribuição que as entidades dão e aproveito também as discussões que estão no Congresso, participo, integro a plenária final, essa coisa toda. Então, me pareceu a proposta interessante, tanto que não houve oposição de nenhum dos colegas conselheiros. Realmente, a conferência aproveitaria a presença de tantos arquitetos lá, que poderão se interessar em participar também da conferência, né? Então, o Congresso reforça a conferência e a conferência reforça o Congresso também, naturalmente. Então, se essa oportunidade desse primeiro evento funcionar, eu acho que vai ser muito bom se acontecerem paralelamente. Se não funcionar, não funciona, aí vê se mantém separado, se faz separado, se não faz mais. Mas me parece que é uma maneira, inclusive, do CAU não competir com as entidades, né?
não criar essa coisa de medalhas e tudo, então não competir. Quer dizer, se é para criar um ambiente de discussão sobre a própria atividade do CAU, e podendo ser, no momento em que há um congraçamento, um encontro, né, já marcado, né, de todos os arquitetos, que já está na sua 20ª edição, me parece interessante. Agora, naturalmente, se alguma outra entidade tem uma posição diferente, eu acho que nós podemos discutir isso daí no CEAL e, eventualmente, fazer algum encaminhamento para cá. Né? Agora, em princípio, me parece oportuno, né? Sob todos os aspectos, parece bom. Pois não? Bom, presidente, quando nós discutimos no CEAL, a proposta é que a Conferência Nacional de Arquitetura e Urbanismo fosse um evento, né, que acontecesse simultaneamente com todos os eventos de todas as entidades. Se fizéssemos, né, um único grande evento, né, e que ele teria o Congresso dos Arquitetos, ele teria o Encontro Nacional dos Sindicatos de Arquitetos, o Congresso da ABEA, da ASBEA. Fizemos essa proposta. Né, e isso parecia até que era o fim do mundo, né, dentro do CEAL. Por isso que eu estou aqui manifestando um estranhamento. Né, e ainda, né, se a ideia é congregar todas as entidades, né, elas poderiam ter sido, pelo menos, convidadas a estar fazendo parte dessa discussão também, o que não me parece que aconteceu. Né, até para que também pudéssemos programar, né, eu acho que ainda dá tempo, mas eu fui pego aqui de surpresa, né, que pudéssemos também programar encontros das demais entidades durante esse evento, por que não? Né, mas, de qualquer maneira, me causou estranheza e eu não me senti com outra obrigação que não fosse a de manifestar, até para isso não virar disse-me-disse. Né, o que eu disse e está aqui, está gravado. E amanhã, depois, não virá uma coisa que não foi falado, não foi expressado, não foi verbalizado no momento oportuno. Então, eu fiz questão de usar o momento oportuno, já que o presidente me concedeu a palavra, obviamente que com o consentimento do plenário aqui. Foi oportuno, inclusive, a tua presença aqui, né, Jefferson? Essa discussão aconteceu já na sua ausência, né, como representante do CEAL, né, mas sempre na presença do representante do CEAL atual. Né. Então, não houve nada manipulado ou manobrado. Né. Agora, acho que a tua sugestão é formidável. Se for possível fazer essa congregação toda, de promover esses encontros principais das diversas entidades, da FENEA, da ASBEA, da ABAP, se cada uma promover dentro desse ambiente esse verdadeiro Congresso Brasileiro de Arquitetos, assim, realmente, na mais ampla acepção assim, da nominação, eu acho que vai ser formidável. Eu, particularmente, vou ficar feliz, né? Então, acho que é algo que nós vamos ter uma reunião do CEAL no mês que vem, outubro. Né? Acho que é uma oportunidade da gente discutir esse assunto e agregar. Eu acho que está em tempo ainda e isso poderá acontecer. E vamos dizer, mesmo que não dê para fazer da melhor maneira, porque vai ter o ENSA agora em novembro, não é isso? Novembro, né? Mesmo que não dê para fazer outro ENSA já em abril, né? Mas quem sabe no 21º Congresso, na 2ª Conferência, no Em abril nós sempre fazemos uma plenária nacional. Sempre fazemos uma plenária nacional em abril. Podemos olha fazer. Aí, olha, ele está comentando que tem uma plenária nacional em abril também. Quem sabe não podemos programar... Posso concluir aqui? Quem sabe não podemos programar para o mesmo local, né? Também, né? Desculpa, o Napoleão tá aqui querendo. Acho que a Bé também quer se pronunciar. Bom, só para colocar o seguinte, esses espaços que estão a serem reservados para a conferência, são 3 espaços para 300 pessoas. Então, assim, veja bem, porque são as menores unidades. Você viu lá o tamanho do,
do centro de eventos. É grande para caramba, né? É o segundo maior do Brasil, só perde para o Anhembi. Então, nesses espaços, com certeza, haveria espaço para conferências, né? Encontros dos sindicatos, da BEA, das BEA, da BAP, com toda certeza. Porque o objetivo do departamento do IAB Ceará, agora eu falo pelo IAB Ceará, é de atrair o máximo de arquitetos através da participação das entidades e do Conselho, porque, logicamente, esses também integrarão o Congresso. E o que nos interessa é o Congresso participativo. Quer dizer, o IAB Ceará não veio ao CAU-BR solicitar nenhuma forma de patrocínio para esse Congresso, né? Nossa intenção foi clara e é política. O Congresso tem que ser sustentável. Agora, logicamente, que nós queremos fazer um Congresso num ambiente e no ano em que o país todo vai estar voltado para a questão da sucessão, né, dos poderes, então é um Congresso que tem esse caráter eminentemente político. Então, fortalece o Congresso, a participação da FNA, da BEA, da BAP, né, e das BEA, né. No Ceará, nós temos uma representação das BEA e temos representação do IAB. Mas o Conselho lá no Ceará tem estimulado a criação de... Já foi criada a delegacia. É, exatamente. Falei até com o Luciano essa semana sobre isso. Temos uma diretora da BEA lá também. Sim, então, temos, vamos lá. Mas não... Você ia falar, Fernando? Sim, por favor. Mas está participando. Bom, assim, entendendo esse apelo, né, em 2008, a BEA marcou o seu evento junto com o Congresso lá em Goiânia. E aí eu acho que essa coisa tem que ser muito bem acertada, porque naquele momento houve uma 2006, né? Houve um certo desencontro. Os inscritos no Congresso da BEA não puderam ter acesso às palestras do Congresso do IAB. Foi constrangedor, até botaram uma corda que não podia passar, tem que entrar para o canto da BEA, porque aqui era do IAB. Então, esse tipo de coisa a gente tem que acertar muito para não ter esse constrangimento na hora, entendeu, Napoleão? Então, eu acho que o esforço conjunto a gente tem que fazer sempre para... Porque o objetivo é comum, é a melhoria do ensino, a melhoria da profissão. Permito. Permito. No planejamento do Congresso, nós estabelecemos o período da conferência, não vai acontecer atividades a não ser de cursos. As atividades do Congresso não coincidem com esse período previsto para o evento do CAU, para não coincidir, exatamente por conta dessas coisas, né? Agora, mas o que complica é assim, quem está inscrito no Congresso da BREA já pagou uma inscrição, né, e aí não tem direito a participar do Congresso do IAB. Sim, mas aí o IAB vai ver de quê? Pois é, então é isso que a gente tem que acertar, se a gente faz uma quer dizer, quem está inscrito para a BREA passa pelaquela porta, para o IAB, pelaquela outra, não adianta fazer junto, entendeu? Para qual é o objetivo de se fazer junto? Entendeu? Então, se a intenção é se ter um Congresso brasileiro mais fortificado, e aí levar o nosso público-alvo para participar também, o sindicato levar também, a gente tem que ver como é que vai fazer isso. Essa mesma situação aconteceu com a FNA, que também fez o ENSA de 2006 em Goiânia. Né? Então, procuramos fazer um grande evento de arquitetura e passamos pelo mesmo constrangimento que o Fernando está colocando. Esse evento, eu me lembro disso, eu estava lá, embora eu tenha voltado, até porque eu tive um problema de saúde, eu deixei até de fazer a minha palestra lá. Eu me lembro dessa situação desagradável que aconteceu lá, que não aconteceu no anterior, no Rio de Janeiro, que foram os dois congressos que eu tive a honra de presidir, né, o do Rio de Janeiro e o de Cuiabá. Né, e em nenhum dos dois aconteceu esse tipo de problema. Infelizmente, nesse de Goiânia aconteceu... isso foi discutido até, teve explicações diversas, né, mas... realmente não justifica, né? Eu acho que se promove algo para ser feito conjuntamente, né, para reforçar, inclusive, politicamente, né, mais do que reforçar o caixa, reforçar politicamente, né, o evento e a arquitetura brasileira, né? Eu acho que isso tem que ser bem acertado antes para evitar esse tipo de problema, né? Independente do julgamento do que aconteceu em Goiânia, né? Bom, nós não temos mais inscritos aqui, temos ali a proposta de ajuste ali sugerido, que eu vou fazer a leitura. Os estudantes de arquitetura e urbanismo participarão da conferência com direito à voz através de representante indicado pela Federação Nacional de Estudantes de Arquitetura e Urbanismo, FENEA. De minha parte aqui, eu não vejo, acho que enriqueceu, melhorou, né? Então,
Se todos concordarem, a gente já risca ali o que está em escuro, em preto. Né? Vamos repassar, então, o Zé Mauro. Pode voltar no primeiro lá? Não, pode deixar assim mesmo, pode deixar para saber que foi inclusão. Né? Pode subir. Vamos ver as alterações ali. Então, vamos lá. Artigo 1º não teve alteração, 2º e 3º também não. No artigo 4º, inciso 1º, foram incluídos os membros do CEAL-CAU-BR e do CEAL-CAU-UF. Pode ir subindo. O parágrafo 2º do mesmo artigo 4º foi alterado, conforme foi lido há pouco. O Daniel está dando uma sugestão aqui que eu acho que é pertinente. Os estudantes de arquitetura urbanista participarão como ouvinte da conferência, só acrescentando como ouvinte, para não como dizer ouvinte. que só os representantes que participarão. Uhum. Participarão como ouvintes, com direito da conferência, com direito à voz através da representação da FENER. Está certo. Melhora. Acho que todos estão de acordo. Né? No artigo 5º não houve alteração, acho que nem no 6º, né? Nem no 7º. No 8º houve um ajuste ali no texto, né, em vez de ajustes, convênios ou contratos. Pronto. Então, pergunto, alguma observação a mais dos colegas, aí, alguma contribuição ao texto? Podemos entrar em regime de votação, então? Podemos? Então, vamos lá. Em regime de votação. Os que estiverem de acordo votam sim, como de costume. Né? Acre. Ausente. Alagoas. Sim. Amazonas. Ausente. Amapá. Sim. Bahia. Ausente. Ceará. Sim. Espírito Santo. Sim. Goiás. Sim. Maranhão. Ausente. Minas Gerais. Sim. Mato Grosso do Sul. Sim. Mato Grosso. Sim. Pará. Sim. Paraíba. Sim. Pernambuco. Sim. Piauí. Sim. Paraná. Rio de Janeiro. Ausente. Rio Grande do Norte. Sim. Rondônia. Sim. Roraima. Sim. Rio Grande do Sul. Sim. Santa Catarina. Ausente. Sergipe. Sim. São Paulo. Sim. Tocantins. Sim. Instituições de ensino. Ausente. Então, rechamada aqui entre os ausentes. Acre, Amazonas. Sim. Acre. Sim. Maranhão, Rio de Janeiro, Santa Catarina, instituições de ensino. Então, aprovado por unanimidade, com 5 ausências. Parabéns. Então, vamos desenvolver, e sempre com o espírito que presidiu essa discussão aqui e o interesse embutido, né, na proposta. Concluída a ordem do dia, o próximo ponto de pauta é a comunicação livre dos conselheiros. Então, a palavra está com o plenário. Eu peço ao colega Francisco, aqui o primeiro vice, que dirige aqui os trabalhos aqui na comunicação dos conselheiros, enquanto eu me ausento por 2 minutos. Colega Daniel. Senhor presidente, eu ontem fiz uma comunicação das audiências públicas sobre o Estatuto da Metrópole, que serão realizadas no dia 10, 17 e 24 de setembro, no Congresso Nacional, e agora eu tenho o local e o
local e horário. Horário 14h30, os três dias, e o local anexo 2, plenário 5. Então, novamente, convido todos os conselheiros, especialmente quem for de Brasília, a participar. Obrigado, Daniel. Bem, a palavra está facultada para os comunicados dos conselheiros. Alguém se inscreve? Ainda está muito cedo. Eu vou para o aeroporto, que meu voo é 5h30. Eu vou às 7h30. Ninguém quer me informar? Pergunte se o colega Napoleão não gostaria de, pelo menos, fazer um convite. Renovar o convite para que todos se esforcem para comparecer à sua bela Fortaleza. É. Você teve uma aprovação por unanimidade, isso não é pouca coisa. Bom, eu acho que o plenário votou de maneira coerente, né, com o que já tinha sido discutido antes, né, ou seja, a conferência, a primeira conferência, não é? O objetivo é a participação mais ampla possível, né, é preciso que haja um entendimento em relação às entidades, né, e a convocação dos arquitetos, né. Agora, eu só queria lembrar que esse congresso que nós estamos organizando, ele tem que ter sua sustentação financeira. Então, exatamente as inscrições dos participantes significam uma necessidade de manutenção do Congresso. Então, é claro que membros da ABEA, membros da FNA, representantes, podem concretamente participar do Congresso. Mas, logicamente, que terão que fazer a inscrição, né? Os arquitetos que queiram participar do Congresso terão que fazer a inscrição, né? Não vai se proibir a circulação das pessoas pelos corredores, mas, com certeza, nas salas de conferência do Congresso, só entrarão aqueles que tiverem, digamos, pago a inscrição ao Congresso. Isso é lógico. Com a pata, Abraão? Pois não. É que, quando nós fazemos o nosso Congresso junto com o Congresso do IAB, o que acontece é que, para o nosso Congresso, também tem uma taxa de inscrição. Então, o cara já se inscreveu num, e ter que pagar a taxa de inscrição fica muito pesado. Então, isso a gente vai ter que conversar, se a gente faz, ó, bom, os inscritos no Congresso do IAB participam do Congresso da ABEA e vice-versa, ou então pagam taxa meia-meia, metade da taxa para cada Congresso, como forma de viabilizar. Fernando, este nosso Congresso está orçado em 5 milhões de reais. Sim. Olha, veja bem, o IAB Ceará, o IAB Ceará está organizando esse Congresso, o orçamento desse Congresso custa 5 milhões de reais, e o IAB Ceará, por convicção, não vai fazer aqui uma política do Pires na mão, vim aqui esse plenário recorrendo recursos de maneira beneplácita, entende? Porém, o Congresso tem que se pagar, porque alguns congressos do IAB deram grandes prejuízos aos departamentos, mas no Ceará, o nosso Congresso, feito há 20 anos atrás, deu um resultado financeiro positivo, ao ponto que mantemos no Ceará, nesse período, a direção nacional do IAB, às custas desse departamento do Ceará, e o nosso presidente, que era o Romeu Duarte, viajou o mundo todo, não é? E não precisou pedir recurso à Confea, nem à CREA, nem a ninguém. Então, é uma questão assim, de coerência com o que a gente defende. Agora, poderemos discutir a possibilidade de um abatimento, não é? Do mesmo modo que o... Mas, assim, a custo zero, nós não podemos garantir que isso seja possível, nem para os conselheiros do CAL, nem para os arquitetos em geral, não é? Por conta dessa questão de que nós estamos realmente... comprometidos a cumprir esses investimentos, né? Obrigado, Napoleão. Continua facultada a palavra. Eu vou fazer uso, então, da palavra. Não tá. Rapidamente. Não está funcionando. Está ruimzinho mesmo. Está ouvindo agora? Bem, eu queria reiterar para os colegas aquela solicitação de que estimulem seus estados a participação dos arquitetos na elaboração da resolução sobre direito autoral, que é outra peça de grande importância para a nossa profissão. Então, a comissão ela está disponibilizando um prazo adicional para a realização dessa matéria, justamente... O microfone está...
justamente... Agora sim? Eu dizia que esse prazo para a complementação da resolução, ele foi dilatado em 30 dias em relação ao prazo inicial, justamente para viabilizar a participação dos colegas do Brasil inteiro. Isso no intuito de termos uma norma o mais legítima e plural possível. Então, eu teria assim, muito desapontamento se na data da submissão ao plenário houvesse qualquer referência, qualquer arguição à falta de oportunidade de participação. Então, realmente, reitero que os colegas estimulem seus estados, nas entidades das quais participam, nas universidades onde eventualmente transitem, para que as contribuições efetivamente nos cheguem. Nós nos comprometemos de que serão todas muito bem-vindas e serão consideradas. Ok? Como? Não. Está postado, desde o mês passado, que o CAU começou a realizar essa resolução. A minuta que será distribuída, sobre a qual poderão ser acrescentadas contribuições, são outras contribuições, essa minuta será aquela que sairá desse plenário na próxima reunião do início de outubro. O que não impede é que, desde já, quem tenha trabalho na área, que deseje, nos envie essas contribuições. Outro comunicado que eu gostaria de fazer refere-se aos meus colegas da Comissão de Exercício Profissional, nomeadamente o colega Nonato, o colega Paulo Ormindo. Paulo Ormindo já foi embora? Ih, caramba. E o outro, quem é, Tatiana? É o Silvio ou é o Gilmar? Gilmar, né? Silvio, para receberem da nossa assessora Tatiana, ainda não é um brinde, mas é um processo para relatarem e trazerem voto na próxima reunião da comissão. São processos oriundos de CREA, né, que tratam de infração ao exercício profissional, que vem ao CAU-BR em grau de recurso. Então, os colegas estão convidados a receber esses dois presentes para relatarem até a próxima reunião de comissão. Se não tem mais inscritos, eu convido ao presidente Haroldo para fazer o encerramento da reunião. Hein? Não, o presidente quer falar. Já estão chegando recursos. Antes de encerrar a reunião, eu queria pedir o apoio, um pequeno sacrifício a mais dos colegas. A próxima reunião, em outubro, a 23ª plenária do CAU Brasil, ela coincide, pela decisão que nós aprovamos em dezembro passado, coincide com a plenária ampliada. Só que nós dividimos, os colegas devem se lembrar, ficou um dia para a plenária ampliada e um dia para a plenária do CAU Brasil. E ocorre o seguinte, há necessidade do próximo passo do planejamento estratégico, que aconteceu recentemente a primeira parte, no dia 10, se não me falha a memória, né? Então, há necessidade da segunda parte acontecer, onde vai se discutir questões... Eu peço atenção aqui dos colegas, ó, onde nós vamos discutir questão de missão, valores, essa coisa toda aí, para, enfim, orientar, né, a estratégia do CAU Brasil, do CAU em geral, né, para os próximos 10 anos, 12 anos. Né? Então, para isso, nós precisamos de um dia inteiro com a presença dos presidentes estaduais e dos conselheiros federais. Né? Então, a proposta da presidência é que nós façamos a plenária ampliada na quinta-feira, na sexta façamos essa reunião do planejamento estratégico e no sábado façamos a plenária estrita, né, exclusiva do CAU Brasil. Então, nós precisaríamos ficar em Brasília 3 dias, quinta, sexta e sábado. Né? A alternativa qual seria? Seria inverter, fazer a plenária do CAU Brasil na quarta,
Aí teríamos que ficar quarta, quinta e sexta. Mas isso, pelo menos numa discussão preliminar no Conselho Diretor, embora para alguns de nós interessasse mais assim, mas nós vimos que certamente para a maioria prejudica o trabalho, né, o problema, o trabalho profissional de cada um, ficar aqui desde quarta até sexta-feira, né? Então, eu gostaria de ouvir o plenário. Em princípio, a proposta é que façamos, então, a plenária ampliada na quinta, a reunião de planejamento estratégico na sexta e a plenária estrita do CAU Brasil no sábado. Pode ser assim? Se puder, então, amanhã mesmo eu vou encaminhar a convocação para cuidarmos aí das passagens, que agora vai chegando o fim do ano. Não, você está dentro. Que agora, no fim do ano, começa a ficar difícil mais as passagens, que há muitas conferências e congressos aqui em Brasília, então vamos tentar sempre antecipar um pouco mais a lembrança das comissões, das reuniões. Antes de concluir, eu queria me dirigir um pouco aqui também, na presença dos conselheiros, me dirigir aos funcionários, né? Finalmente, nós conseguimos aprovar aqui as diretrizes, né, do plano de cargos do CAU e a definição do concurso. Eu sei que todos os funcionários do CAU estão interessados, estão curiosos e têm buscado informações sobre o assunto, mas nós esperávamos justamente isso, concluir essa discussão para poder reunir todos os funcionários e aí sim poder fazer uma explanação de como sucederá, né, como acontecerá, como será a organização dessa transição, né, entre esse período de 2 anos, onde os funcionários foram fundamentais e trabalharam em regime de exceção, né, de complexidade, tudo, né? Então, nós queremos poder explicar, vamos fazer uma reunião com todos os funcionários, com a presença de todos os funcionários e as gerências e assessorias do CAU Brasil para acertarmos, né, e combinarmos e informar, tirarmos todas as dúvidas de como essa transição se dará. E ouvir, inclusive, os funcionários, as sugestões que eles possam ter para, vamos dizer, melhorar, facilitar, inclusive, o período pós-concurso, pós-posse, onde certamente, espero que muito poucos, né, mas certamente alguns nos deixarão, né, provavelmente alguns nos deixarão, né, eu espero que todos se interessem em participar do concurso e que todos passem, né, e recebam os demais que virão, os cerca de 20 que se incorporarão a nós aí. Mas, se não for assim, vamos discutir o que o CAU Brasil poderá fazer para auxiliar os que não continuarem conosco, né, para facilitar a transição para outros postos de trabalho, enfim. Então, essa preocupação é nossa também, só aguardávamos a conclusão dessa discussão para poder ter essa conversa com segurança e com informação global, informação plena, né? Então, mas, mais uma vez, eu agradeço muito aqui aos funcionários, assessores, à área técnica, administrativa, financeira do CAU Brasil, né, e nessa oportunidade os homenageio especialmente, né, em nome desse conselho. E agradeço muito a presença dos colegas conselheiros e nos encontramos daqui a 10 dias na reunião das comissões aqui, né. Muito obrigado a todos, boa viagem, até a volta. E declaro encerrada essa sessão.